Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito boa tarde a você ligado no Futebol Paulista, canal do YouTube. Nesta tarde de sábado, dia 16 de março, imagens do estádio Barão da Serra Negra em Piracicaba, onde daqui a pouquinho a bola vai rolar, clássico regional, 15 de Piracicaba e Rio Claro, Paulistão a 2, 15ª rodada. Todos os jogos desta rodada, a última desta primeira fase, acontecendo simultaneamente. Daqui a pouquinho, 15 horas e 10 minutos, a bola rola. Todos os jogos começando de forma simultânea. Aqui no Barão você vai curtir as emoções desse jogo. 15 e Rio Claro, o 15 já classificado. O Rio Claro precisando da vitória para avançar às quartas de final. E o Quim quer a vitória para terminar essa fase de classificação no G4, para poder ter a vantagem de decidir aqui no Barão, diante do seu torcedor, que é uma força do time quinzista. Das 8 vagas, restam apenas 3. 3 times brigam pelas últimas vagas, 8 times brigando por essas 3 vagas restantes. 5 já classificados: 15, São José, São Bento, Ferroviária e também o Velo Clube já estão garantidos. Muita emoção, com certeza, e você vai acompanhar tudo conosco no canal Futebol Paulista. Paulistão a 2, Sicredi, é no canal Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, são 15 horas, 14 horas, perdão, e 58 minutos, 2 minutinhos para as 15 horas. 15 horas e 10 minutos, a bola rola aqui no Barão da Serra Negra em Piracicaba. Eu, Léo Bauer, com os comandos técnicos e coordenação de Alexandre Pispo. Você vai curtir 15 de Piracicaba e Rio Claro Futebol Clube, clássico regional do interior nesse Paulistão a 2. Sicredi, as imagens aqui no Barão do nosso querido Clorival Henrique ao meu lado, mais uma vez para trazer os detalhes e análise desta partida importantíssima, decisiva, aqui em Piracicaba. JP Granado, boa tarde. Um calor fortíssimo para esse jogo que também promete ser muito quente, JP. Boa tarde. Muito boa tarde, Léo. Boa tarde a todos que nos acompanham, a toda a nossa equipe. Dia de jogão em Piracicaba. Jogo que vale a vida do Rio Claro nesta Série A2, e para o 15 vale um posicionamento melhor na tabela. O 15 que pode chegar até mesmo, dependendo aí de uma combinação de resultados, até a vice-liderança ao final da rodada. Basta vencer e torcer contra a Ferroviária e contra o São José, e aí no saldo de gols a gente vê se o 15 consegue chegar em segundo. Para o Rio Claro é jogo para se classificar ou para dar adeus à chance do acesso neste ano. Rio Claro começa a rodada em nono lugar com 18 pontos, os mesmos 18 pontos do Linense, que é o oitavo, e precisa vencer para se garantir no mata-mata. Caso de empate, caso não vença, o Rio Claro vai ter que também olhar para as outras partidas e acabar vendo os outros resultados para tentar a classificação. Como o Léo disse na abertura da transmissão, são 3 vagas sobrando para 9 times que ainda tem chance, viu, Léo? O Oeste é bem difícil, mas ainda briga. Outros 8 times têm chances reais de se classificarem,
E aí a gente vai, é lógico, acompanhando, além aqui de 15 de Piracicaba e Rio Claro, a gente vai acompanhando os outros resultados, quando for saindo gol, e vai fazendo aquele tempo real gostoso aqui da tabela mudando. Lembrando, já classificados São Bento, São José, Ferroviária, 15 de Piracicaba e Veloclube. Hoje, antes do início da rodada, quem está com as outras três vagas, Portuguesa, Santista, Juventus e Linense. O Rio Claro, como eu disse, é o nono, é o primeiro ali, fora da zona de classificação para o mata-mata, e vem para tentar vencer. As duas equipes já estão escaladas, praticamente com força máxima. O 15 tem o desfalque do Gilberto Alemão com dengue, e também do Mika, que não joga hoje, que foi titular em quase todas as partidas, se não em todas as partidas desta Série A2, hoje não joga, mas tem estreia Gabriel Galhardo, volante que chegou durante a semana, vai para campo. O Rio Claro vem com o que tem de melhor para tentar essa vaga, para tentar surpreender o 15 fora de casa. O Rio Claro que perdeu alguns pontos bobos ao longo da competição, hoje entra na última rodada precisando dessa vitória fora de casa, e o 15, como eu disse, vai tentar os três pontos para buscar uma classificação melhor e um confronto, em tese, mais fácil nas quartas de final. Tudo pronto aqui no Barão, arbitragem já no gramado para o protocolo, para o hino oficial da federação, no momento em que os jogadores reservas do 15 entram no gramado aqui no Barão. Calor muito forte nesta tarde de sábado, assim como em boa parte do Brasil, né? A gente sabe essa onda de calor que atinge neste momento aqui em Piracicaba, 34 graus, agora às 15 horas e 1 minuto, realmente a sensação térmica de 37 graus neste momento aqui na cidade de Piracicaba, para você ter uma ideia, e pouco provável que teremos chuva, pelo menos é o que indica neste momento. O vento também é muito pouco, que aumenta nessa sensação térmica, esse calor, apenas 7 quilômetros do vento. Então, amigo, o calor, com certeza teremos parada para hidratação, para preservar os jogadores. Calor fortíssimo e o jogo também promete ser muito quente. Tudo pronto, os times já na boca aqui dos vestiários para o protocolo da Federação Paulista de Futebol. Já já vamos escalar os times, tudo definido. Momento de expectativa para o torcedor em Piracicaba, para o torcedor em Rio Claro também, ligado na tela do Futebol Paulista, nesta tarde 16 de março. Técnico Paulo Roberto Santos também nesse momento já no gramado. André Gaspar também, técnico do Galo Azul. Também Paulo Roberto Santos, que tem uma grande história, né, no Rio Claro Futebol Clube. Explodiu para o futebol, né, como rei do acesso no Galo Azul, quando levou a equipe da última divisão, né, da extinta B1, até a elite do futebol de São Paulo. Depois retornou, torcedor do Galo Azul, tem um grande carinho com o técnico Paulo Roberto Santos, que faz parte da história do clube. Os dois times vêm já já pro campo, pro gramado. Torcedor continua chegando aqui no Barão. Técnico Paulo Roberto, você vê ali cumprimentando os membros da comissão técnica do 15. Agora sim, vamos para o protocolo, para o hino da Federação Paulista de Futebol em Piracicaba. Rio Claro e 15-15, Rio Claro em campo para você na tela do Futebol Paulista. Então os times, o hino
da Federação Paulista de Futebol. Rio Claro com seu uniforme número 2, branco com detalhes em azul e o 15, com seu uniforme alvinegro tradicional. Agora o hino nacional brasileiro, aqui em Piracicaba. Muito bem, hino nacional brasileiro, 15 horas e 7 minutos. Vamos escalar então, arbitragem, escalar os times. Apita o jogo, Gabriel Henrique Meira Bispo. Assistente 1, Gustavo Rodrigues de Oliveira. E o assistente número 2, Denis Matheus Afonso Ferreira. E as escalações de 15 de Rio Claro na tela para você do futebol paulista. O alvinegro piracicabano de 1, Fernando Henrique, 2, Michel, 13, Victor Pereira. 3, Everton, 6, Bruno Santos, 5, estreante Gabriel Galhardo, 7, Samuel Andrade, 17, Guilherme Teixeira, 21, Breno Almeida, 11, Minho, 9, Anderson Magrão, técnico Paulo Roberto Santos, o capitão é Victor Pereira, o esquema tático é o 4-3-3. E o Galo Azul, azulão de Rio Claro, do técnico André Gaspar. 1, Paulo Vitor. 2, Kaique. 3, Gustavo. 4, Juan Sosa. 5, Baraca. 6, Alisson Dutra. 13, Eric Luiz. 8, Peixoto. 9, Denilson. 10, Cezinha. 11, Giovani. O capitão é o Sosa. O esquema tático é o 4-3-3. Tudo pronto, tudo definido. E com certeza, né, JP, teremos... O delegado de cada partida, ele está em contato com os outros jogos, para que todas as partidas comecem às 15 horas e 10 minutos. Para não ter aquela questão de um jogo retardar um pouco, para ver o que está acontecendo no outro. Então, bem provável que tenhamos isso, como é normal nos jogos organizados pela Federação Paulista de Futebol. Exatamente, né, Léo? A gente tem 10 jogos... ao mesmo horário, só um deles não vale nada, que é o duelo entre os já rebaixados Comercial e Monte Azul lá em Ribeirão Preto. Vou passar inclusive a tabela, Léo. Portuguesa, Santista e Linense, as duas equipes buscando a classificação, as duas equipes hoje no G8 e as duas querendo se garantir na próxima fase. Em Rio Claro, Velo Clube Capivariano, o Velo já classificado, Capivariano sem chances de classificação. Aí temos o duelo dos rebaixados, que eu já falei aqui. Noroeste e Taubaté, duas equipes que também ainda brigam pelo G8. Ferroviária, já classificada, pega o Primavera, que venceu nas últimas rodadas e chega a essa última rodada com chances. Oeste e Juventus, outras duas equipes que brigam pela classificação no G8. E aí, duelo entre líder e vice-líder, São Bento e São José jogam em Sorocaba, além, é claro, aqui do nosso jogo entre 15 e Rio Claro. Tudo pronto aqui no Barão, a bola vai rolar. Rio Claro inverte o lado, vem para o lado esquerdo, todo de branco, detalhes em azul, 15 fica do lado direito.
A bola vai rolar. Paulistão a 2 Sicred. Na tela do Futebol Paulista. Com toda a equipe Trembinet Livre Live TV em parceria com a Federação Paulista de Futebol. Você vai curtir esse jogão clássico regional. 15 de Piracicaba e Rio Claro. Dois times da última corrente. Na última força ali para essa partida importantíssima. Como a gente já falou, 15 já garantido. Rio Claro precisa vencer para avançar. Mas o 15 quer a vitória para terminar no G4, para ter a vantagem na próxima fase de decidir aqui no Barão, com a força da sua torcida, que sempre vem em bom número, como hoje. Ô, Léo. Pois não. E só pontuando, no início da rodada, antes da bola rolar, é claro, o 15 está em quarto lugar. E, por enquanto, vai jogar as quartas de final contra o Velo Clube. Primeiro jogo em Rio Claro, segundo jogo aqui em Piracicaba. Então, a situação de momento do 15, é lógico que tudo isso pode mudar a partir das 3h10. Agora, aquele joinha deve estar estralando lá no grupo de WhatsApp, todo mundo avisando que está tudo ok para a bola poder rolar. É, todo mundo ligado. Quarto árbitro ali ao lado do delegado, só esperando pelo grupo de WhatsApp o sinal de ok para poder começar o jogo aqui em Piracicaba. Ainda o sinal de positivo não veio. Pontapé inicial é do Azulão, do Rio Claro. Ainda aguardando o sinal de positivo, já 15 horas e 11 minutos. Delegado, bem embaixo aqui do seu vídeo, dá para a gente ver, tem o delegado e o quarto árbitro, o Humberto José Júnior. Clô tá abrindo para vocês, ó. Olha lá, o quarto árbitro. Pode abrir mais um pouquinho, viu, Clô? Aqui embaixo, aqui no banco. Olha lá, agora olha, deu para ver certinho. Positivo do quarto árbitro, apita, bola rolando. 15 de Piracicaba e Rio Claro para você na tela do Futebol Paulista. Rio Claro saiu, já tentando o lançamento pro Denilson. De cabeça ele dá o toquinho, faz o corte, o 15. Briga o Anderson Magrão, ele dá uma casquinha, mas não conseguiu encontrar o Minho. A bola cai com o Rua Sosso, uruguaio. Capitão da equipe do Rio Claro, domina no campo defensivo. Gustavo. Kaique tentou a finta em cima do Minho. Bola bateu nas pernas do Minho e saiu em lateral para o Azulão. Os primeiros movimentos, os primeiros toques de 15 de Piracicaba e Rio Claro. Denilson tentou a finta. A marcação forte para cima dele. O lateral para o Azulão. E agora, né, o calor já é forte e o sol volta. E volta a brilhar de uma forma que castiga mais ainda os jogadores, né? Kaique. Denilson faz o domínio. Marcação dobrada para cima dele. Ele tenta o cruzamento, consegue. Vem Guilherme Teixeira. Consegue o quarto, sai jogando para o 15. Everton. Entregou para o Kaique. César Belli. Baraca. Toques rápidos. Mas de forma errada. A bola vai morrendo ali com o Fernando Henrique. Fernando quebra para o campo de ataque, em direção lá o Anderson Magrão. Gustavo de cabeça afasta o perigo. Guilherme Teixeira domina bem, entrega um pouco mais atrás para o Samuel Andrade. O Bruno Santos. O Everton faz o giro, entrega lá para o Victor Pereira. Vai trocando passes no setor defensivo, 15. Saindo o gol na rodada, você fica sabendo aqui no Futebol Paulista. Todos os jogos simultaneamente para definir as quartas de final do Paulistão a 2 Sicred. Minho dominou, jogou na frente, foi puxado a falta. Falta em cima do Minho. Quando ele dominou, já deixou a marcação para trás do Kaique. O Kaique fez a falta. O Minho foi esperto agora, né, JP? Foi, partiu na velocidade. O Rio Claro até tentou começar no campo de ataque, mas quem chega pela primeira vez com um pouquinho mais de intensidade é o 15, e aí sofreu a falta o Minho, chance de jogar bola na área, o Guilherme Teixeira é quem vai ajeitando, Paulo Vitor vai organizando a defesa, porque a bola é perigosa, o 15 tem a chance de abrir o placar. Guilherme Teixeira vai ajeitando, quase ali na entrada da grande área, lado esquerdo, campo de ataque, o Everton chega por ali, fala alguma coisa pro Guilherme.
Vai todo mundo para a área do Paulo Vitor. O 15 tenta o primeiro gol. Guilherme Teixeira com as mãos na cintura. Vai para a cobrança. Autorizado. Ainda não. O árbitro não quer o empurra, empurra. Agora sim está autorizado. Guilherme, falta para o 15, 3 minutinhos, 0 a 0. Guilherme, a batida por baixo, desvio do Samuel Andrade. Pegou muito embaixo. O cabeceio, a bola subiu, passou por cima do gol do Paulo Vitor. Apenas o tiro de meta, JP. Chegou o 15 pela primeira vez na bola parada. Ah, o cruzamento para a área, veio desvio, a bola acabou indo pela linha de fundo. O jogo começa agitado, começa intenso e é o que a gente espera de uma partida tão importante, tão decisiva. Tiro de meta para o Rio Claro, Paulo Vitor na cobrança. Quase 4 minutinhos, 0 a 0, um calor muito forte. Sensação térmica aqui neste momento de 37 graus e agora deve aumentar porque o sol volta a brilhar aqui no Barão. Olha o Rio Claro. Samuel domina, tentou pro Minho, perdeu quase, ela sobra pro César Belli. Mas a bola acabou saindo pela lateral, lateral para o 15. Lembrando para você que na próxima fase, quartas de final, jogos de ida e volta. Do primeiro ao quarto, decidem a vaga em casa. Do quinto ao oitavo, claro, fazem a primeira partida em seus domínios. César Belli domina. Um bolão pro Denilson. Denilson, chute de fora. Pegou muito embaixo. Jogou no outro gol. No gol que está fora das quatro linhas. E claro, o torcedor tira uma onda com o Denilson. Lembrando para você que na história, 73 jogos oficiais entre 15 e Rio Claro. 30 vitórias do 15, 21 empates e 22 vitórias do Rio Claro. Jogando 15 de novo lá com o Michel. Faz o passe um pouco mais à frente, troca ali até ela chegar no Gabriel Galhardo, que estreia com a camisa do 15 na partida de hoje. Foi contratado para a segunda fase. O 15 teve um jogador que acabou se lesionando e o 15 fez essa troca que é permitida pelo regulamento da competição e o Gabriel Galhardo foi inscrito. Olha o Cezinha. Fez o giro, Anderson Magrão chegou apertando. Cezinha vai levando, vai carregando, conseguiu bom passe. Giovani, um bolão dentro da grande área. Quando tentou, o Domínio Peixoto esqueceu da bola. Ficou sem ela. Anderson, em cima do Alisson Dutra, ele fez a finta, chamou a falta, ela veio. Falta para o 15. Ô, Léo, você falou da contratação do 15, né? O Gabriel Galhardo, que já está em campo, também teve gente indo embora essa semana. O atacante nigeriano Hassan, da base do 15, que chegou a fazer 3 jogos nesta Série A2, acabou assinando com o Flamengo, foi para a base do time carioca. Bola para o 15 de Piracicaba, o Fernando Henrique vai para a cobrança da falta. 6 minutos passado, 0 a 0. Autorizado o Fernando Henrique, não tem pressa. Joga para o campo de ataque. Olha o toque, a bola sobrou, Minho bateu para fora! Falha da defesa do Rio Claro. O Minho ficou de frente para o gol. Ó, ele deu desvio na saída do Paulo Vitor, jogou para fora. Que chance perde o 15 de abrir o placar contra o Rio Claro, JP. Inacreditável o gol perdido agora pelo Minho, né? A bola passou por todo mundo, quicou ali na entrada da área, ninguém afastou. O Minho saiu na cara do Paulo Vitor, tentou tirar do goleiro, mas tirou demais, jogou pra fora e na sequência ficou sentindo após a dividida com o goleirão do Rio Claro. Vai sendo atendido agora no gramado, camisa 11 do 15, que perdeu uma grande chance pra abrir o placar. Poderia estar 1-0 para o 15 se o Minho tivesse tido um pouquinho mais de capricho na hora da finalização. É, mais uma vez a bola alçada, que é o grande, vencendo o grande adversário do Rio Claro nessa 2, né? Ninguém conseguiu cortar, uma casquinha apenas, a bola sobrou para o Minho e parece que acabou se machucando ali o camisa número 11 do 15, o choque, a dividida com o Paulo Vitor. Paulo Vitor também já jogou aqui pelo 15.
Sente bastante a perna esquerda domingo, hein, JP? É, sente bastante, vai recebendo aquele, aquele sprayzinho mágico, mas continua com dores o atacante do 15, caído ao gramado. Uma pancada ali, né? Na sequência do lance da finalização, na saída do goleiro, acabou se chocando na canela ali, do canela direita do Minho, que segue com muita dor. Aí a gente precisa ver se foi só a pancada, só aquela que dói mesmo, qualquer batida nessa região, mas ficar de olho para ver se o Minho vai ter condições. Já tem jogador aquecendo, o Maiquinho tá se preparando, viu, Léo? É, o Maiquinho que retorna, né, a ser relacionado. Infelizmente, ele acabou perdendo a sua mãe, né, há duas, mais ou menos uma semana e meia, né, foi no jogo contra o Noroeste, né, um dia antes, ficou de fora do jogo contra o Noroeste, acho que contra o Monte Azul também, e retorna hoje o Maiquinho aí, mais uma vez os nossos sentimentos ao atacante quinzista. Olha o Rio Claro, 15 momentaneamente com um jogador a menos. Recebe aqui o Gustavo. Kaique. Pra cima do Guilherme Teixeira. O Guilherme veio. Marcação forte, roubou. Guilherme recebe, vem contra-ataque do 15. Soltou pelo meio. Anderson Magrão. Saiu do impedimento. Ali o Breno Almeida. Recebe. A finta. Um bolão. Guilherme dominou no domínio. A bola acabou escapando. Alisson Dutra pro Giovani. Ligação rápida. Vem contra-ataque do Rio Claro. Ele tem com o Eric Luiz pelo meio, ele faz o lançamento pro Denilson, forçou demais. Aí ficou mais fácil pro 15. Ô, Léo. Pois não. Maiquinho já voltou pro banco, Minho vai pro campo, vai tentar pelo menos continuar. Tá mancando ali com um pouquinho de dor, mas vai voltar pro gramado, camisa 11 do 15. É, parece que tudo certo com ele. Vai aguardando ali a autorização, agora o... O que tá acontecendo ali, JP? Tá amarrando a chuteira, o Fernando Henrique. Arrumando alguma coisa ali no, na chuteira. Posse de bola vai ficar pro 15 no campo de defesa. É, e o Minho tá guardando aqui, né? Acho que a bola ao chão aí. Sim, vai ser autorizado a retornar ao gramado, o camisa 11. Mancando, mas voltou. É, uma pancada forte. Mas vamos ver se continua no jogo o Minho. Anderson, o bom giro, toques rápidos, Guilherme Teixeira, o bolão, Breno, sai do gol, Paulo Vitor, e faz a defesa. Um bolão pro Breno Almeida. Olha, se o Paulo Vitor não antecipa, ele sairia na cara do gol, hein, JP? É, mas não valeria, viu, Léo? Bandeira lá do outro lado já tinha levantado, viu o Breno à frente da marcação, mesmo que fizesse o gol. Não valeria, mas chegou com perigo mais uma vez o 15, apesar de já estar classificado, o 15 vem pra cima, o 15 não joga com o regulamento embaixo do braço. É, o 15 criando as melhores oportunidades até o momento aqui no Barão. 0-0, 11 minutos. Calor fortíssimo, torcedor do 15, mesmo assim, vem apoiar, na geral o público vai aumentando. E o torcedor no sol, rapaz. E que sol. Olha o Minho aí recuperado. Ele jogou contra o Eric Luiz. Posse de bola para o 15. O Eric foi ali. Cumprimentou o técnico Paulo Roberto. E sai jogando o Nhoquim. Fernando Henrique pressionado. E o Claro adianta a marcação. Complica a saída de bola do 15. Michel. Troca passes o 15. Rio Claro acaba recuperando. Alisson Dutra. Pressionado, tem dificuldades. Chutou pra cá, chutou pra lá. E acabou atingindo o Alisson Dutra. O tempo fecha por ali. O árbitro chega a dar uma dura no jogador do 15. Acabou atingindo o Alisson Dutra, que reclama bastante. Foi chutando, chutou até o Alisson, né, JP? É, a jogada foi sendo enroscada ali, até que o Alisson sofreu a falta, reclama, pede um cartão amarelo, mas a arbitragem leva só na conversa. César Belli vai ajeitando a bola, pode levantar na área. Rio Claro, quem sabe na bola parada tenta chegar, tem jogadores de boa estatura, tem jogadores bons no jogo aéreo, vai tentar fazer o primeiro gol. Falta pro Rio Claro, oportunidade boa para o azulão. Cezinha Belli na bola.
Todo mundo na área. A bola levantada, segundo pau. Passou por todo mundo, foi embora. Saiu muito forte. O Alisson Dutra tentou ir nela, mas a bola acabou indo pela linha de fundo. 15 tem pressa. Já cobrada, Kaique. Quebra para o campo de ataque. Vem o 15 de cabeça. Fica um perde-ganha. Kaique de novo. A bola toda pelo alto. 15 tenta devolver. Ela cai com o Rio Claro. Alisson. César. Esse é o Cezinha Belli, que fez um golaço nesse Paulista 2 contra o Juventus. Da intermediária defensiva, ele encobriu o goleiro. Uma pintura, o gol do Cezinha Belli. Tiro de meta já cobrado pelo 15. Everton sai jogando. Levanta a cabeça. Encontra por ali o camisa número 5, Gabriel Galhardo. Léo. Pois não. Gabriel Galhardo, que é irmão do Thiago Galhardo, aquele famoso, passagens por Internacional, hoje no Fortaleza. Então, irmão de bom jogador aí do futebol brasileiro. É verdade. Muito bom jogador. O Thiago Galhardo, o Gabriel, nós estamos o conhecendo. Mas pro 15 ter contratado para uma quartas de final, com certeza deve ter talento. Michel tentou evitar a saída, vamos ver se ele conseguiu. Conseguiu. Mas caiu com o Rio Claro. Eric Luiz perdeu. Samuel Andrade tomou a carteira dele. Aí o Samuel tentou o passe para o Min, jogou direto pela linha lateral, lateral para o Rio Claro. 15 minutinhos quase. Primeiro tempo, 0-0. Tentou Denilson escapar, falta marcada. Quando ele fez o giro, o Everton segurou o jogador do Rio Claro. Arbitragem em cima, marcou a falta. Falta para o Rio Claro. Espera ali o César Belli para cobrança. Agora sim ele vai e rola um pouco mais atrás para o Gustavo. Lembrando para você, né, que o Rio Claro começou o campeonato com o técnico Edson Vieira. Aí, na metade da primeira fase, acabou fazendo a troca, né? Veio o André Gaspar. Conseguiu alguns resultados, deixou escapar vitórias praticamente certas, né? Como no último jogo, diante do líder São Bento. E o Claro vencia por 3-2 até os 47,5. Faltando 15 segundos, tomou o gol e aí se complicou. Agora vai ter que vencer o jogo aqui para avançar a próxima fase. O 15 é um dos times, né, que manteve o seu treinador, Paulo Roberto Santos. E já classificado. E que representa uma confiança no trabalho do Paulo Roberto, né? Porque o 15 não começou bem. Teve essa problemas aqui essa no Barão, principalmente, né, JP? Foi vencer, acho que só na quarta rodada. Teve, na verdade, venceu na estreia, depois ficou alguns jogos sem vencer o 15, principalmente jogando em casa, não jogava bem. A diretoria optou por manter o Paulo Roberto e acabou acertando, né? O 15 se acertou ao longo da competição e hoje briga ali dentro do G4, já garantido no mata-mata. Vai trocando passes o 15, Fernando Henrique. Levanta a cabeça, pede para os seus companheiros avançarem, entrega ali com camisa número 5, o Gabriel Galhardo. Aí, o Galhardo acabou colocando muita força na bola, ela foi direta pela linha lateral para o Rio Claro. Última rodada, Paulistão A2 Sicredi. Lembrando para você que as quartas de final estão programadas para acontecer em 24 e 27 de março. Claro que a federação ainda vai confirmar oficialmente as datas, mas a previsão da tabela oficial é essa: 24 e 27 de março. Próximo fim de semana, já começando as quartas de final. É verdade. Vem o 15, Guilherme. Cruzamento para dentro da grande área, para o Magrão de cabeça, por cima do gol. O Anderson Magrão na pequena área. Ele esperou, ó. Se enroscou, o Gustavo caiu, ele ajeitou o corpo. A bola passou um pouquinho dele, né? Aí ele tentou o cabeceio, fica sentindo alguma coisa ali na cabeça. Mais uma grande chance para o 15, hein, JP? É, e agora foram muito bem, tanto o Guilherme Teixeira quanto o Anderson Magrão. O Guilherme fez aquele levantamento tirando o peso da bola, né? Dificultando a ação da defesa, dando tempo para o atacante se posicionar. O Magrão conseguiu ir recuando para tentar chegar na bola, mas acabou
não pegando tão em cheio, jogou por cima do gol, mas chega com muito perigo o 15. O Rio Claro, que precisa vencer, ainda não assustou a defesa, o gol defendido pelo Fernando Henrique. É verdade. 15 recupera mais uma. Quase 18, 0 a 0. Temos um gol, hein, Léo? Vamos lá. No jogo que não vale nada, o Comercial sai na frente 1 a 0 em cima do Monte Azul. É, será que o Comercial vence uma pelo menos? Vamos ver. Olha o 15. Lançamento para o Anderson Magrão, ele sobe e consegue o desvio de cabeça. Ela cai dentro da área. Faz o corte ali o Gustavo, como deu. Parecia perdido o ataque, mas o 15 consegue um lateral ofensivo. Minho. Boa bola ali pro Samuel. Michel, cruzamento. A bola viajou, toque do Breno. Ela cai de novo com o Minho. Ele puxa pro meio. A abertura lá do outro lado pro Michel. Segura um pouco, espera a aproximação. Faz um 2 ali, Galhardo. Breno tentou o giro, quase perdeu. Olha o Galhardo. Consegue recuperar a bola por 15. Recomeça tudo lá com o Everton. Vem buscar o Everton. Everton tem o Samuel. Recebe o Samuel. Boa bola para o Guilherme. Ele domina, marcação forte e perdeu. Mas o Eric Luiz entregou de bandeja de novo a bola para o 15. Tenta o lançamento, aí jogou para ninguém. O Vitor Pereira, a bola morre ali com o Paulo Vitor. Gustavo, Baraca, Kaique, domina para Azulão. Rola de novo para o Gustavo. Gustavo para o Juan Sosa, mas pelo lado esquerdo ele volta para o Paulo Vitor. Fica trocando passes no setor defensivo, 15. 15 adianta as linhas e o Claro se segura. Agora, o Samuel Andrade caiu ali. Não entendi, mas sente bastante. Será que ele torceu o pé sozinho? Olha, eu confesso que eu não consegui entender, viu, JP? É, também não vi nenhum lance que poderia ter levado o Samuel a cair no gramado. Acho mas que tá ele sentindo bastante sei, camisa 7. Só se sobrou 15. Uma mão no olho ali, né? Que às vezes incomoda bastante. E tá calor ou não? Primeira paradinha que teve, amigo. Ah, todo mundo correu pro banco pra tomar uma água, JP. É, não tem jeito, né, Léo? Muito quente. É, tanto no gramado quanto fora do gramado. A gente não tá no sol, mas aqui na cabine também muito calor. E o pessoal correndo lá no sol não deve estar confortável também. É, amigo, como falamos antes do jogo, um sol para cada um e mais um pouco. Briga ali o 15, mas com falta marcada pela arbitragem, falta para o Rio Claro lá, campo de ataque lá no esquerdo. Fica caindo o Giovani. Cezinha Belli já vai ali, camisa número 10 para cobrança. Vai subindo todo mundo, o Rio Claro precisa da vitória. O empate tem que torcer por uma combinação gigante para avançar. Cezinha Belli para cobrança. Vai chegando o Denilson, Sousa, Érico Luiz, Peixoto, todo mundo na risca da grande área para tentar o cabeceio. Autorizado, Cezinha Belli, a bola viajou nas mãos do Fernando Henrique, que faz a defesa. Ele já tenta ligar com o Guilherme Teixeira. Se pegar é perigo, vem o Kaique, consegue o corte. Cezinha Belli vem para complementar. O Guilherme dá o carrinho e a reposição de bola para o Rio Claro. Quase 22 minutos e meio, 0 a 0. 15ª rodada Paulistão, a 2 Sicred, Barão da Serra Negra. Você curtindo as emoções do Clássico Regional 15, Rio Claro. Alisson Dutra, ele recebe por ali, solta um pouco mais à frente para o Gustavo.
Gustavo tem espaço, vai avançando. Baraka. O break, a finta e volta para o Gustavo. Kaique. Tentou a finta. A bola explodiu no peito do jogador do 15 e saiu em lateral para o Rio Claro. Peixoto para o Gustavo. Gustavo para o Sousa. E o Claro troca passes, mas não consegue chegar, né? Com uma forma de pressionar o 15, né, JP? O Rio Claro tem essa dificuldade, né? Tem dificuldade. Até troca passes aqui mais no meio campo, no campo defensivo, próximo ao meio campo, mas lá no ataque não consegue chegar. Tanto que acho que nenhuma finalização, né? Teve as duas chances de jogar a bola na área em bolas paradas. Agora tentava uma jogada individual. O Giovani acabou não conseguindo e o 15 vem no contra-ataque. Olha o 15 para o Magrão, Kaique na cobertura. Ele faz o domínio pressionado. Rouba de novo o Magrão. Fez o domínio e a falta em cima do Bruno Santos. Dominou o Bruno Santos, veio o Rapa por baixo. A falta perigosa demais. O 15 hoje não tem um dos principais cobradores, né? Que é o Gilberto Alemão, Daniel Costa. Mas tem o Guilherme Teixeira, JP. É, o Guilherme Teixeira quem pega a bola, vai ajeitando. Chega por ali também, me parece o Michel. Na verdade, o Bruno Santos, né? O outro lateral. Tá por ali para bater com a perna esquerda também. O 15 vai chegando com mais perigo, vai sendo um pouco mais intenso, mais dinâmico. Quando tem a bola, consegue por velocidade, principalmente nos lançamentos longos. Nessa, depois de uma briga ali pela posse de bola, acabou conseguindo a troca de passes. E quando dominou o Bruno Santos, foi calçado, falta marcada. Guilherme Teixeira e o próprio Bruno conversam ali para ver quem vai para a bola. Me parece que o Guilherme vai ajeitando com mais carinho, viu, Léo? Guilherme Teixeira de perna direita. Bruno Santos de perna esquerda. 5 jogadores da barreira, 6 agora e mais um deitado. É um muro na frente do Paulo Vitor. Olha aí, você vê no detalhe do Clorival Henrique. Autorizado, vem cobrança. Guilherme Teixeira bateu por cima do gol. Jogou por cima do travessão do Paulo Vitor. Desperdiça a oportunidade o Guilherme Teixeira. Você vê de novo aí no replay, ó. Ele foi, tentou tirar da barreira, tirou, mas tirou do gol também. Jogou por cima do gol do Paulo Vitor. 0-0. Segue aqui no Barão da Serra Negra em Piracicaba. Tentou colocar o Guilherme Teixeira, mas aí pegou com muita força na bola, muito embaixo dela. Paulo Vitor só acompanhou. Rio Claro vai sair lá no campo de defesa. Rio Claro que precisa se acertar no jogo para tentar pressionar e conseguir o gol que pode dar a classificação para o time. É verdade. Tenta mais uma vez lá pelo lado esquerdo. Denilson tentou e foi derrubado a falta. Quando tentou o domínio, Denilson foi tocado pelo Vitor Pereira. Falta para o Rio Claro. Lado esquerdo vai todo azulão ali reclamar com a arbitragem. A falta pro Rio Claro, quem sabe na bola parada o azulão tenta chegar. É, que foi como o time conseguiu chegar até agora, né? Alguns lances pela lateral, onde acabaram acontecendo as faltas, e aí tenta jogar bola na área. Nenhuma delas, o time concluiu a gol, deu trabalho pro Fernando Henrique. Essa um pouquinho mais próxima ali da área, de novo César Belli na bola, e aí foi o Peixoto, foi o Sousa, Gustavo, Denilson, todo mundo lá dentro para tentar empurrar pro gol. Falta para o Rio Claro, Cezinha Belli, o torcedor do 15 apoia porque sente que o momento é de perigo. Cezinha Belli, levantamento, a bola viajou, Fernando Henrique dá um soco, tira de lá. O 15 tenta armar o contra-ataque, Minho, para o Guilherme Teixeira, sozinho, solta bem demais o Minho, vem contra-ataque do 15. Breno, ele domina de 3 dedos, ih, rapaz, escorregou, vamos ver se consegue pegar o Bruno Santos. Ele consegue, faz o passe. Samuel Andrade. Bruno voltou já todo o Rio Claro. Everton. Victor Pereira. Pro Michel. Michel domina, tenta a finta, vai para cima da marcação, fez o break. Rola atrás ali pro Galhardo.
Troca passes, o 15 tenta achar os espaços. Breno, o giro para cima do Baraka. Bruno Santos. Breno deixou Baraka para trás na fita com o corpo. Aí ele tentou o passe. Acabou saindo curto, acabou errando. Olha aí, chegou o Everton, vai tomar cartão. Tá amarelado. Chegou, pegou o Denilson. O técnico Paulo Roberto, dentro do campo, paga geral, confusão armada, JP. É, ele chega para dividir na bola, ele vai para pegar a bola. E aí a dividida, o Denilson fica caído. A arbitragem estava próxima ao lance e entendeu como lance faltoso, marcou na hora e na hora já puxou o amarelo. Muita reclamação do lado do 15, o Everton dizendo que pegou a bola, mas a arbitragem marcou a falta e amarelou o jogador do 15, o primeiro cartão do jogo. E só para pontuar, Léo, para o torcedor do Rio Claro, este empate acaba classificando o Rio Claro C. A Portuguesa Santista vencer o Linense, jogo que também está 0-0, e o Noroeste não vencer o seu jogo diante do Taubaté. O empate é suficiente para o Rio Claro. Como está todo mundo empatando, esse empate, por enquanto, vai deixando o Rio Claro fora das quartas de final. É, amigo, é emoção que não vai, só vai terminar quando todos os jogos estiverem encerrados. Jogo retomado, depois de muita reclamação pelo cartão amarelo. Será que o Everton estava pendurado, JP? Vamos saber daqui a pouquinho isso aí também, viu? Porque pode ser, apesar que se ele tivesse, não acredito que viria para o jogo, mas vamos saber isso já já. Lembrando que para a próxima fase, os cartões amarelos zeram, desde que você não tome o terceiro nesta última rodada. Exatamente. Chegou nas quartas, ninguém mais tem cartão. Mas hoje os cartões ainda valem para efeito de suspensão para o primeiro jogo das quartas de final. Já já os 30 minutos. Aí devemos ter a parada para hidratação, porque o calor é fortíssimo aqui no Marão. Gustavo. Baraka. Pro Cezinha Belli. Solta um pouco mais à frente pro Denilson. Ele solta rapidinho, volta pro Cezinha. Peixoto, Denilson, Eric Luiz. Domina, soltou na frente. Tenta o lançamento pro Kaique, ele fez o domínio. A bola acabou indo pela linha de fundo. Vamos ter a parada para hidratação, porque não tem como, né, JP? Não, um calor insuportável, né? Não tem jeito, tem que parar. E parada também importante para os treinadores, principalmente para o André Gaspar, tentar resolver alguma coisa. O Rio Claro não faz uma boa partida, precisa do resultado. O 15 poderia até estar vencendo se tivesse aproveitado um pouco melhor alguma das chances que teve. Joga um pouco, sabe que o Rio Claro vem para cima, que o Rio Claro vai precisar propor um pouco mais o jogo, então o 15 se posiciona muito bem na marcação e consegue acelerar quando recupera a bola. Rio Claro fica com a bola em alguns momentos, mas não consegue criar, não consegue chegar, ainda não assustou o Fernando Henrique, a não ser em tentativas de cruzamento em bolas paradas, nenhuma com muito perigo também. Então agora essa parada é importante para o André Gaspar tentar corrigir algum posicionamento, conversar ali com seus jogadores e buscar algo diferente para tentar fazer o Rio Claro tomar conta do jogo e buscar o resultado. 15, melhor no jogo até aqui, poderia estar vencendo se tivesse aproveitado a chance. Aproveitar a parada, Léo, também para passar os resultados. Por enquanto, só um gol na rodada, naquele jogo dos rebaixados Comercial e Monte Azul. Comercial vai vencendo por 1-0. Os outros jogos, todos 0-0. Portuguesa Santista e Linense 0-0. Velo Clube Capivariano também 0-0. Noroeste Taubaté 0-0. Ferroviária e Primavera, Oeste, Juventus, São Bento e São José, todos zerados. É, rapaz, tudo como começou. Parada para hidratação, calor insuportável, viu, gente? Claro que vocês que estão nos acompanhando também devem estar passando por esse calor, mas olha, hoje o pessoal em casa tá no ventilador, no ar-condicionado, aqui, na piscininha, aqui tá difícil. Aqui no Barão não tá fácil não, viu? Olha, mesmo na cabine, na sombra, imagino lá, jogadores, a gente vê o pessoal tomando água a todo momento, né? Porque realmente tá muito difícil, venta muito pouco, né? Praticamente inexistente, tem aqui ao redor do Barão muitas árvores, mas vento nulo, né? Praticamente. E o sol, né? Voltou
voltou e voltou forte. Sensação térmica agora de 38 graus. Impressionante, impressionante. Sim, e vamos pro jogo, amigo. 32 e 45, 2, 3 minutinhos de paralisação que serão acrescidos depois no final da partida, no final desse primeiro tempo pelo árbitro. Fernando Henrique já recoloca a bola pro jogo. Ela chega lá com o Everton. Chega carregando um pouco mais à frente ali o Bruno Santos. Victor Pereira vai trocando passes. O 15 no setor defensivo. Saiu o gol, hein, Léo? Vamos lá. Em Rio Claro, Velo Clube 1, Capivariano 0. Jogo que muda, resultado que muda a classificação, a gente já confirma. É, sai o primeiro gol dos jogos que mexem com a classificação. E o 15 desce. Tira de cabeça o Kaique. Peixoto entrega ali pro Baraka. Peixoto tentou a finta, foi derrubado, falta. Falta pro Rio Claro, falta ali no círculo central. E esse resultado do Velo, né, JP, interfere na vida do 15, né? Exatamente, com esse resultado do Velo, vitória parcial e o empate aqui em Piracicaba, invertem-se as posições. O Velo vai ficando com a quarta colocação e o 15 vai ficando em quinto. Ou seja, o confronto segue entre 15 de Piracicaba e Velo Clube, só que agora, de momento, com a decisão em Rio Claro, o primeiro jogo aqui no Barão. Cezinha Belli, olha que boa a bola na tabelinha com o Peixoto, vai carregando o Cezinha, a finta, tentou o passe, entregou atrás a bola para o Giovani. Giovani bem aberto lá pelo lado esquerdo, né? Mas a bola foi, o passe foi um pouco atrás. E tem mais gol, hein, Léo? Vamos lá. Ferroviária 1, Primavera 0, Ferroviária vai se consolidando ali na terceira colocação, ainda de olho na vice-liderança. É verdade. Sei não, acho que a Ferroviária passa o São José, hein, JP? É, não passa porque o São José tá empatando, né? Se o São José toma um gol, aí sim a Ferroviária assume a vice-liderança. Vem mais uma vez Samuel Andrade. Faz o domínio, rola um pouco mais atrás, vem 15. Olha o lançamento. Rapaz! Bruno Santos tentou o cruzamento de primeira. Espanou. A bola foi direto pela linha de fundo, tiro direto para o Rio Claro. Confirmando, viu, Léo? Ferroviária, vice-líder, vai a 28 pontos agora. São José com 27, caindo para terceiro. Olha que loucura, hein? É a dança das posições, né? São José que liderou tanto essa Série A2, né? Praticamente até o final, acabou sendo ultrapassado de momento por São Bento e Ferroviária. Mas muita coisa vai acontecer. Olha o 15. Anderson Magrão tentou de calcanhar. Ficou ali no Peixoto. Peixoto, linda jogada. Giovani com liberdade. Vem Rio Claro. Giovani tem Eric Luiz. Ele tentou o passe, entregou nos pés do jogador do 15. E arma o contra-ataque pro Nhoquim. Samuel. Aí o Samuel quebrou o ritmo, cadenciou um pouco mais. Torcedor do 15 não gostou. Guilherme. Esse impõe velocidade. Vai levando. Tenta passar pelo Adson Dutra, acabou caindo. Bola foi pela linha de fundo, o juiz dá o tiro de meta. O Guilherme fica na bronca ali com a arbitragem. O tiro de meta marcado apenas pro Azulão. Pro Rio Claro tentar mais uma vez. Ih, rapaz, saiu jogando errado. Domina Breno. Um bolão, tá impedimento, não foi na bola o Samuel. O Rio Claro se atrapalhou todo. O 15 também se atrapalhou, ninguém quer aproveitar, hein, JP? Alguns erros no jogo, né? A gente já viu em alguns momentos, alguns erros de passe, alguns erros de domínio, e isso dificulta um pouco de fluir. E agora, essa sequência, né? O Rio Claro saiu jogando errado, o 15 teve a chance para finalizar, acabou se atrapalhando também e devolveu a bola para o Rio Claro, que vai sair mais uma vez lá no campo de defesa. Vem chutão do Paulo Vitor. Vem mais uma reposição do Paulo Vitor, lá para o Berg Luiz. Sobe de cabeça, o Samuel fica com ela. Complementa, Anderson Magrão faz o pivô.
foi derrubada a falta. Falta do Russo em cima do Anderson Magrão. Jogo paralisado mais uma vez. Apenas 2 gols nos 8 jogos, todos eles simultaneamente. Velo 1, Capivariano 0 e Comercial 1, Monte Azul 0. E Ferroviária 1, Primavera 0. 3 gols. Verdade, 3 gols até o momento nos 8 jogos. Olha o 15, vamos já, quase aos 40 desse primeiro tempo. Breno Almeida domina o cruzamento para o Magrão. O domínio, toque de cabeça, ela fica viva, afasta o Rio Claro. Ela cai com o Samuel. Toquinho para trás. O Everton tentou o lançamento para ninguém. A bola vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta para o Paulo Vitor. E aquilo, né, JP? A gente sabe que o calor está atrapalhando bastante, é difícil jogar num calor fortíssimo, num sol como esse. Só que, neste momento, pro Rio Claro e pro 15, se o 15 é aquilo, né? Seria pro mando. Já você fala por que vem o 15. Olha a bola, Bruno, dentro da grande área, o toque para trás, afasta. Vem mais 15, Minho. Pro Guilherme, de 3 dedos o cruzamento, Alisson Dutra tira de lá, ela fica viva ainda, tira a baraca. Não tem falta, o 15 ameaça uma pressão. Michel, levantamento, toque, o Sousa afastou, ela vai cair de novo com o Bruno. Mas veio o Kaique, acertou, vai ter cartão amarelo. E vai ser expulso, acho, em JP, não. Amarelo apenas pro Kaique. Ele fez aquela falta muito parecida, mas não recebeu o cartão. Agora, o árbitro não perdoou, né, JP? É, agora não teve como, né? O Bruno chega ali, dá um toquinho de cabeça pra colocar a bola na frente. Na velocidade passa e aí o Kaique chega totalmente atrasado, atinge o jogador do 15. Agora o Kaique vai até pedir desculpa ali pro Bruno, viu, Léo? Sabe que passou um pouquinho do ponto, tomou o cartão amarelo lateral do Rio Claro. Você falava sobre o calor, atrapalha um pouco o jogo, né? Não é um grande jogo tecnicamente, é um jogo muito brigado, muito disputado, como sempre é 15 e Rio Claro, mas tecnicamente fica devendo um pouco. O 15 ainda acha algumas jogadas, algumas ações ofensivas onde consegue assustar um pouco mais. O Rio Claro tem mais dificuldades na criação, mas tecnicamente o jogo fica devendo nesse primeiro tempo até aqui. Falta pro 15, Guilherme Teixeira. Vai pra cobrança. Mais uma oportunidade pro Guilherme Teixeira. 2 homens na barreira do Paulo Vitor. O 15 tenta o gol. Guilherme Teixeira, a cobrança bateu direto. Aí não cruzou, não chutou pro gol. Aí o torcedor do 15 fica pé da vida com o Guilherme Teixeira, que colocou a bola direto pela linha de fundo. Vamos chegar à marca dos 41 minutos de primeiro tempo. E aquilo, né? Calor, isso, aquilo. Mas no segundo tempo, o Rio Claro vai ter que ir pra cima. E o 15 quiser, né, com os resultados de momento, decidir em casa, também vai ter que se lançar pro ataque, né, JP? Exatamente. A rodada não tá sendo favorável para nenhum dos dois. O 15 começou em quarto, tá caindo pra quinta colocação, perdendo a chance de mandar, de decidir a vaga na semifinal em casa. E o Rio Claro, que começou em nono, não sai dali. Uhum. E esse nono lugar a gente sabe que ninguém quer, né? Todo mundo quer do oitavo pra cima, o que não tá acontecendo com o Rio Claro no momento. Vai trocando passes. O 15, Samuel. Rapaz, olha. Já vi calor, viu, JP? Como diria um amigo meu. Sim, é difícil. Mas esse de hoje, meu amigo. E que... vai piorar, viu, Léo? Onda de calor tá só começando. É, olha. Castiga, hein? A gente pode ver que o ritmo, né, do jogo é até mais cadenciado. Os jogadores trocam muitos passes, porque senão não tem como, não, amigo. Você pode ver aí, ó. Vai girando de um lado pro outro. E quem tá na marcação também não é aquela correria pra dar o bote, né? Assiste a troca de passes, escolhe o momento certo pra colocar mais intensidade, mais velocidade, porque senão ninguém aguenta. É muito, muito forte, realmente. A gente vê aí o Rio Claro também, mesmo precisando, né, vencer o jogo,
não dá pra ser aquela correria, senão ninguém aguenta. Olha o Denilson, vem buscar, faz o domínio, tentou o giro, foi derrubado, a falta pra cima dele, fez muito bem o pivô, só que foi derrubado ali, falta pro Rio Claro, quase 43. Teremos pelo menos os 3 de acréscimo, parada para hidratação. E vamos ver se o árbitro vai acrescentar mais alguma coisa. Tivemos alguns atendimentos, né? Principalmente do Minho no começo do primeiro tempo. Talvez ali ficar nesses 3, 4 minutos mesmo. Olha o 15, Anderson Magrão, ele tenta, faz a finta. Vem o Sousa por baixo, no carrinho consegue ficar com ela. Anderson tentou, bote perdeu. Eric Luiz vem buscar, tenta o giro. Aí acabou se jogando, pedindo a falta, o árbitro não marcou. Guilherme Teixeira, o lançamento pro Breno. Alisson Dutra faz o corte. Denilson, Baraka, Cezinha, toques de primeiras, de primeira do Rio Claro, tentando chegar à frente. Peixoto faz a inversão lá pro Giovani Soares. Giovani domina, vai pro cruzamento, segundo pau, a bola viajou, Fernando Henrique dá um soco na bola, ela sai em lateral pro Rio Claro, não quis correr o risco, deu um tapinha, jogou pela lateral, goleirão do 15. 44 desse primeiro tempo. Tem gol. Vamos lá. Em Barueri, em Campinas, na verdade, jogo no Brinco de Ouro da Princesa, Juventus 1, Oeste 0, Juventus garantindo vaga no G8. Olha o Rio Claro, bola dentro da grandinha, né? Faz o corte o 15. Ela cai de novo, o Kaique. Ele vai pra cima da marcação, 2 em cima dele e ganha o arremesso. Kaique espera a chegada dos seus companheiros. Tem o Eric Luiz, ele joga pro Denilson. Ele faz o toque, cruzamento pra dentro da grande área. Giovani dominou a batida na trave. O rebote bateu pra fora do gol. O Rio Claro quase marca na jogada. O Baraka achou o Giovani, ele dominou. Ele colocou como se fosse uma jogada de sinuca no cantinho, caprichou. A bola quicou, explodiu na trave. Quase, quase o Rio Claro faz o gol, JP. É o grande lance do Rio Claro no jogo, né? A bola aqui na lateral, trabalhada. O Baraka achou muito bem o Giovani, que tirou bem do goleiro e jogou no cantinho. A bola foi devagarzinho, tocou na trave. E na sobra, o Eric Luiz tentou encher o pé. Acabou não pegando legal na bola. Poderia ter até escolhido o passe para trás, mas acabou desperdiçando. O Rio Claro chegou com muito perigo, a grande chance do Rio Claro no jogo. E agora subiu a placa, Léo, 4 minutos, vamos até os 49. Até os 49, o 15, recuperem a falta. Falta do Cezinha Belli no Samuel, falta para o 15. O 15 tem mais uma oportunidade na bola parada. Levou um susto, a bola na trave do azulão. O Giovani quase marcou e agora tenta dar a resposta o 15. Vai Guilherme Teixeira de novo perto da bola, Michel. O Paulo Vitor preocupado, armando a barreira. Você vê o detalhe aí do Clorival Henrique, nosso repórter cinematográfico, Paulo Vitor preocupado. Aí você vê a barreira, vê o Guilherme Teixeira perto da bola, o Bruno Santos também de perna esquerda. Falta pro 15. Bruno Santos ou Guilherme? Autorizado. Vem 15. Guilherme Teixeira passou. Bruno correu, bateu, explode na barreira. Explode na barreira. Giovani vem ali, consegue ficar com rebote. Quase 47, primeiro tempo, 0-0. Giovani faz a finta da marcação, vai carregando para Baraka. Eric Luiz tentou um pouco mais à frente, faz o corte ali o Victor Pereira. A bola pela lateral, lateral para o Rio Claro, Kaique na cobrança. Ih, rapaz, saiu jogando errado. Guilherme Teixeira recuperou, Breno passou, ele vê também o Michel como uma flecha. Michel domina o chute de fora por cima do gol. O Michel clareou, ele soltou a bomba, você vai ver, ó, o passe do Guilherme, o Michel dominou, falou o quê? Soltou a bomba, ela passou por cima do gol do Paulo Vitor,
Uma pancada, hein, JP? Era uma chegada na bobeada do Rio Claro. Tava com o lateral para cobrar, posse de bola. Acabou devolvendo nos pés do Guilherme Teixeira, que aí tem qualidade, né? Consegue o drible para fazer o corte, consegue limpar. E aí acha bem o Michel, que chegou enchendo o pé, jogou por cima do gol. O 15 desperdiça mais uma chance e segue 0-0. 0-0, vamos pro último minuto desse primeiro tempo aqui no Barão. E é gol do líder, São Bento 1, São José 0 lá em Sorocaba. Aí o São Bento cravando a liderança no clássico, podemos dizer assim, de líder contra vice-líder. Mas na verdade o vice-líder neste momento vencendo a Ferroviária, que vai vencendo o jogo, vai tomando a segunda posição do São José, que vai perdendo lá pro São Bento. Aí a posse de bola, vamos ver. Pro 15. Vamos para os últimos segundos desse primeiro tempo aqui em Piracicaba. 0-0. Foi falta, viu, Léo? Não foi nem verdade. Lateral. Marcou falta. Resultado que vai deixando o 15 na quarta posição e vai eliminando o Rio Claro com os outros resultados da rodada. Falta pro 15. Todo mundo na área do Paulo Vitor. Autorizado, deve ser o último lance deste primeiro tempo. Bola na área, segundo pau, subiu, faz o corte o Alisson Dutra. Quando apita o árbitro, fim de primeiro tempo no Barão. Por enquanto, 15 de Piracicaba 0, Rio Claro também 0. Nós vamos para um intervalo e voltamos já já com os melhores momentos e, claro, toda a segunda etapa. A gente volta já já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
são 16 horas e 6 minutos. Voltamos aqui do Barão da Serra Negra em Piracicaba. Intervalo de jogo de, por enquanto, 15 de Piracicaba, 0. Rio Claro também 0. Resultado que mantém o 15 na quarta colocação, porque o Velo está vencendo e o 15 está empatando. E os resultados de momento vão também eliminando o Rio Claro, que precisa fazer um gol aqui para avançar. Vamos, então, ver o que aconteceu nesse primeiro tempo, os melhores momentos. JP Granado analisa para você na tela do Futebol Paulista. Primeiro tempo muito disputado, muito corrido, mas tecnicamente ficou a desejar em alguns momentos. O 15 foi mais perigoso, chegou com mais perigo, uma das grandes chances logo no começo, essa do Minho. Depois teve outras jogadas, essa aí o Breno também acaba não conseguindo finalizar, mas já estava impedido. O Rio Claro chegou algumas vezes na bola parada, mas sem assustar tanto o goleiro Fernando Henrique. A não ser no finalzinho, quando vai colocar uma bola na trave. Mas no primeiro tempo, apesar do jogo equilibrado ali no meio campo, de posse de bola, de troca de passes, sem muita correria, quem foi mais perigoso foi o 15 de Piracicaba, mas não soube aproveitar as chances que teve. A gente vê que o Rio Claro chega de novo na bola parada, mas as chances mesmo, as finalizações, na maior parte delas, dos donos da casa. Chegou com perigo também na cobrança de falta. O Rio Claro vai tentar mais um levantamento que acaba não finalizando. Esse o Fernando Henrique corta de soco, a bola vai direto ali no gol. Mas o Rio Claro tendo dificuldades para finalizar, para assustar. E o 15 chegava com mais efetividade. E algumas chances poderia ter aproveitado melhor. Essa foi uma delas. E aí a grande chance do jogo acabou, apesar do 15 mais presente no campo de ataque, finalizando mais, acabou sendo do Rio Claro. Nessa jogada aí, o Baraka acha o Giovani, que tira muito bem na marcação, coloca no cantinho, a bola caprichosamente toca na trave, e aí o Eric Luiz chega batendo com força, mas joga para fora. O 15 ainda tentou mais uma vez com o Michel, mas ficou por isso. Um jogo disputado, um calor atrapalhando bastante o ritmo da partida. O 15 um pouquinho mais presente no campo de ataque, um pouquinho mais efetivo, mas faltou colocar a bola na rede. Agora vê como volta para o segundo tempo. O Rio Claro provavelmente um pouco mais desesperado, podemos dizer assim, né? Jogando contra o tempo em busca do gol que pode dar a classificação para o time do Galo Azul. E o 15 também não vai querer dar a chance de perder essa quarta colocação e de sair do G4 e ficar mais difícil para decidir em casa, né? O 15 no momento vai decidindo fora, mas vai tentar recuperar essa quarta colocação na segunda etapa. Então é ver a postura das duas equipes a partir de agora. Muito bem, esse JP Granado analisando o primeiro tempo de 15-0, Rio Claro também 0. Nós vamos para mais um intervalinho e voltamos já em definitivo para todo o segundo tempo aqui no Barão. E claro, toda a decisão da Série A2, os classificados. Você vai curtir conosco, a gente volta já.
ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou de ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Horas e 14 minutos. De volta em definitivo aqui no Barão da Serra Negra. Já já todo o segundo tempo, toda a emoção. Não só do jogo aqui, né, mas os confrontos das quartas de final vão começar a ser definidos, vão começar, aí a gente já vai começar a conhecer quem vai se enfrentar nas quartas de final, em jogos de ida, em volta, quem define em casa. JP, situação vamos de lá. Momento, vamos lá. De momento, resultados: Portuguesa Santista 0, Linense 0, Velo Clube 1, Capivariano 0, Comercial 1, Monte Azul 0, Noroeste 0, Taubaté 0, Ferroviária 1, Primavera 0, Oeste 0, Juventus 1, São Bento 1, São José 0 e aqui em Piracicaba 0-0. Com esses resultados, São Bento e Linense, Ferroviária e Portuguesa Santista, São José e Juventus, Velo Clube e 15, os times que eu falei em primeiro, decidindo em casa. Então, aí pra você, repita por favor os confrontos neste momento, situação com vamos todos lá. Os jogos no intervalo e resultados que estão acontecendo. São Bento e Linense, decisão em Sorocaba, Ferroviária e Portuguesa Santista, decisão em Araraquara, São José e Juventus, decisão em São José, Velo Clube e 15 de Piracicaba, decisão em Rio Claro. Por enquanto, é lógico que esse segundo tempo pode mudar muita coisa ainda, mas por enquanto é isso. Tá, então, por enquanto os confrontos, os times voltando, vamos ter alteração, JP. Rio vamos Claro, lá. Vem aí o 22, é isso? Camisa isso. Número 22? Fabinho, lateral direito. Fabinho, camisa provavelmente 22. Provavelmente ele vai tirar o Kaique, que tá amarelado, né? É, não pode correr o risco de ficar com a menos, né? Precisa do resultado, precisa vencer para não depender de outras partidas. Então, vai evitar uma expulsão. Kaique deve sair para a entrada do 22. São 22, Fabinho. Kaique deve sair, vamos claro aguardar, vamos ver ali, Kaique, é o Kaique mesmo. Que vai, ele Kaique mesmo. Número 2 vai embora, nem voltou, 22, Fabinho lateral por lateral, vem pro jogo no Rio Claro, 15 não muda. É, o 15 continua com os mesmos 11 que jogaram a primeira etapa, viu, Léo? Então aí apenas essa alteração, sai o 2, Kaique no Rio Claro, entra o 22, Fabinho, a única alteração nesse intervalo de jogo. E acho também que o 15 segura um pouco a alteração agora para chegar ali nos 20, 15 minutos finais, que vai estar todo mundo morto por conta desse calor, para poder oxigenar um pouco o time, né? É verdade. E com certeza os dois treinadores devem utilizar aí o que puder, né, de substituições devido a esse calor fortíssimo que atinge, né, essa onda de calor que atinge praticamente todo o Brasil. Vai começar o segundo tempo aqui no Barão. Vai ter que esperar, né? O quarto árbitro aqui embaixo já deu o sinal. Ih, rapaz, pode esperar, porque tem que começar todos os jogos juntos, simultâneos. Então, toda a rodada tem que começar ao mesmo tempo. O quarto árbitro ali com o delegado, né, da partida, dá um sinal de positivo, aí o árbitro autoriza para a bola rolar. O pessoal tem aquele famoso grupo, né, no WhatsApp. Falou, aqui tá rolando. Aí todo mundo dá o sinal de positivo.
né? Aqui tá ok, aí todos começam os jogos juntos. Quarto árbitro ali ao lado do delegado, aguardando sinal de positivo, arbitragem, jogadores, para que a bola possa rolar, para que não tenha aquilo, né? Um jogo retarda para ver o que vai acontecer no outro, se precisa de um gol, se precisa de dois. Então, é uma medida, né, que já foi usada na última rodada do Paulistão. Aí você vê, o Clu abre a imagem, ó, bem embaixo do seu vídeo ali, ó, de laranja o quarto árbitro, Humberto José Júnior, e o delegado da partida, ó. Eles estão aguardando que chegue a mensagem de que nos outros jogos está tudo pronto para a bola rolar. Assim que chegar e dar o sinal de positivo para o árbitro, para o Gabriel Henrique Meira Bispo, aí a bola rola. Vamos ver se esse sinal vem, pelo jeito sim. Agora sim, bola rolando. 15 de Piracicaba, 0, Rio Claro também 0. Segundo tempo para você na tela do Futebol Paulista. Rio Claro, lembrando, precisa ir para cima, né? Claro que não vai de qualquer forma, porque tem outros resultados que podem ajudar, mas tem que buscar esse gol. E o 15 também precisa do resultado para recuperar a quarta colocação e decidir o mata-mata em casa. É verdade. Olha aí o lançamento, Alisson Dutra. Fica no pé de ganha, Alisson. Aí conseguiu no domínio, conseguiu tirar o Baraka, vem na ajuda. Anderson Magrão, deu certo, roubou. Um bolão, cruzamento. A bola explode no Sousa, vai pela linha de fundo, escanteio. Escanteio. Mais uma vez pro 15. Vai todo mundo pra linha do Paulo Vitor. Vem Michel de perna direita. Você vê na imagem aberta, posicionamento dos jogadores. Michel, levantamento, a bola viajou, faz o quarto, a defesa do Rio Claro. Olha aí a jogada do Galhardo, rapaz. Você viu, tirou aquele grito do torcedor. Michel, cruzamento, a bola viajou. De bicicleta, tentou ali o Vitor Pereira. A bola ficou na marcação, Rio Claro faz o corte. Agora a falta do Alisson Dutra, ou melhor, do Peixoto, falta pro 15. Gostou da jogada do Galhardo, JP? É, com categoria, né? Ele faz o lance com o corpo, como se vai para um lado e sai para o outro, tira completamente a marcação. E aí o torcedor gostou, aplaudiu o estreante da tarde do 15 de Piracicaba. Mais uma falta pro 15, Michel. Vai colocar a bola na área do Paulo Vitor. Você vê no agregado aí 47 jogados do jogo. Vai Michel, autorizado, levantamento. A bola vem do segundo pau, Sousa faz o corte. Ela cai com o Minho de cabeça, ele rola pro Guilherme Teixeira. Guilherme pro Minho. Ele domina, vai para cima do Fabinho. Tentou o corte, o Fabinho fechou a porta para ele. Fica o pé de ganha ali, rola pro Guilherme. Guilherme, o levantamento, segundo pau, tocou de cabeça, ela tá viva, faz o corte ali o Sousa. O Magrão tentou ajeitar pro Breno Almeida. O Sousa chegou travando, ó. O Magrão conseguiu o toque de cabeça. Quando veio pro toque o Breno, o Sousa conseguiu o corte pela linha de fundo. Jogada brigada, né? Primeiro o Magrão com o Denilson brigando ali pelo alto, depois o Sousa com o Vitor Pereira, acabou saindo em escanteio, bola parada pro 15, Michel na bola. Michel, levantamento, a bola viaja, o toque de cabeça, defendeu o Paulo Vitor na trave, o gol! Gol! Do 15 de Piracicaba no Barão! Na insistência, veio a cobrança do Michel. Ele cobrou, a bola viajou. O toque de cabeça, me parece, do Breno. Breno Almeida, artilheiro. A bola na trave, o Paulo Vitor defendeu, mas depois ela morreu no fundo do gol. Breno Almeida, o cara cheira gol, JP. O 15 abre o placar. Quarto jogo, sexto gol do Breno
com a camisa do 15 e marcou em todas. Breno Almeida, 6 gols na competição em 4 jogos. Gol chorado agora, né? Escanteio cobrado na área, ele desvia, faz uma grande defesa o Paulo Vitor, a bola acaba saindo meio espirrada, fica por ali, o Everton vai pra jogada, no bate-rebate ela acaba entrando, gol chorado, mas gol importantíssimo, 15 de Piracicaba, 1-0 pra cima do Rio Claro, gol que dificulta demais a vida do Rio Claro nesta Série A2, até porque, Léo, saiu gol aqui e saiu gol em Bauru, o Noroeste vai vencendo também por 1-0 em cima do Taubaté. É, mudou tudo, amigo, muda tudo. Agora o 15 volta a jogar com o Velo aqui no Barão, o Noroeste faz o gol, entra na zona de classificação, assume a 7ª colocação e derruba Santista para 8º. Muda tudo, então por enquanto São Bento e Portuguesa Santista, Ferroviária e Noroeste, São José e Juventus e 15 e Velo Clube com os resultados de momento. Mudou tudo, JP. Mudou tudo, é isso, né? Última rodada, tão embolado a classificação, é um golzinho aqui, um golzinho ali e desconfigura tudo. Como você disse, o confronto segue sendo 15 e Velo, só que agora com a decisão em Piracicaba e essa entrada do Noroeste no G8 já muda os outros confrontos. Isso vai acontecer ao longo do segundo tempo inteiro, viu, Léo? Verdade. Tem jogador do 15 caído, me parece ser o Guilherme Teixeira. Vamos ver se é isso. O Clô vai fechando pra gente, você vê aí. Ele mesmo. Ele mesmo, né? Tá caído ali e sente bastante, viu? Sente bastante ali o Guilherme Teixeira. Sai mais um gol na rodada. Gol do Velo Clube. Velo Clube 2, Capivariano 0. Velo faz o segundo gol lá no Benitão. Esse resultado não muda nada na classificação, porque o 15 está vencendo aqui, exato, né, JP? O Velo, o saldo de gols do Velo não faz diferença, o que vale é o resultado do Velo e também do 15 aqui, e até mesmo da Ferroviária. Se a Ferroviária toma a virada, pode mudar a situação, mas o Velo Clube vai vencendo, mesmo assim vai ficando em quinto para enfrentar o 15, decidindo o jogo aqui no Barão. Jogo reiniciado, 51 minutos e meio jogados aqui no Barão. 15 na frente agora, 1 para o 15, gol do artilheiro Breno Almeida, 0 para o Rio Claro. Alisson Dutra, agora mais do que nunca, o Rio Claro tem que ir para cima, né? Porque o empate já não resolve, então tem que ir para cima o Rio Claro tentar pelo menos... Nem o empate agora resolve, né, JP? Porque o Noroeste está ganhando, exato, né? Exato. Como eu disse no primeiro tempo, para classificar-se com um empate, o Rio Claro depende do jogo do Noroeste. O Noroeste não pode vencer. E também o Linense precisa perder para a Portuguesa. Olha o Rio Claro dentro da área. Fabinho tentou o giro, corte por baixo, escanteio. Olha o Fabinho, ele dominou, tentou o giro. Chegou o Eric Luiz. A bola pela linha de fundo, escanteio para o Rio Claro. E o Claro tem que ir pra cima. Tem mais gol, viu, Léo? Vamos lá. Taubaté empata. 1-1 diante do Noroeste. Agora sim, o empate pode valer pro Rio Claro se a Portuguesa Santista fizer um gol lá em Santos. E também tem gol do Juventus. Faz 2-0 pra cima do Oeste. Olha os resultados, Rio Claro. O cruzamento, Alisson Dutra! Gol! Do Rio Claro! Alisson Dutra subiu como estilo, você vê no replay. A cobrança do Cezinho Abel e o Alisson Dutra, ó, como estilo, cabeceou forte no canto direito. Empata o jogo azulão. Alisson Dutra coloca o Rio Claro de novo na briga. Agora 15-1. Rio Claro também 1 num Barão. O Rio Claro dá resposta imediata. O azulão tá de volta pro jogo, JP. Resposta rápida na mesma moeda, né? O 15 abre na cobrança de escanteio, o Rio Claro empata logo na sequência na cobrança de escanteio. E um belo gol do Alisson Dutra. É verdade que ele ficou sozinho, né? A marcação acabou... Vem, olha o Claro. Cezinha Belli na trave, o gol! Claro! Cezinha Belli,
e mais um golaço dele na Série A2. Ele dominou, foi avançando, soltou uma bomba, a bola beijou a trave e morreu no fundo do gol. Vira, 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 vira o Rio Claro no Barão. Cezinha Belli, com ele é só golaço. JP 2-1 Rio Claro. O homem dos golaços e o homem do gol que pode ser da classificação do Rio Claro. Agora o Rio Claro tá dentro. Como a gente falou, né? Ia mudar muita coisa ao longo do segundo tempo inteiro. O Rio Claro tomou o gol, tava ficando fora. O Noroeste toma o gol também, faz o gol e entrava. Agora toma o gol, sai de novo. O Rio Claro em 2 minutos vira o jogo e vai entrando, né? Vai conseguindo a classificação. E que golaço do Cezinha. O Cezinha foi levando, a marcação deu espaço, ele arriscou. A bola toca na trave e vai pro fundo do gol. Rio Claro 2, 15 de Piracicaba 1. Rapidinho o Rio Claro vira o jogo e entra no G8, Léo. Meu Deus, que loucura, amigo. Que loucura. Esse Cezinha Belli, eu vou falar uma coisa pra você, jogadora. É impressionante. Bom impressionante jogador. O que faz. E o Alisson Dutra também que fez o gol, né? Olha... É, não deu nem pra comentar o gol do Alisson, não, né? Eu falava tempo. Que ele ficou sozinho e aí cabeceou muito bem. É, então o Rio Claro em duas chegadas consegue os 2 gols. O primeiro gol da bola parada aproveitou a estatura do Alisson e depois esse golaço do Cezinha. Aí o Rio Claro entra no G8, vai indo pra sétimo colocado. E pra pegar, por enquanto, a Ferroviária, Léo. E o 15 vai responder 2 mudanças. Já já Paulinho e Maiquinho vêm pro gramado. E agora a gente vê ali, tem confusão, o Fernando Henrique tá reclamando dos jogadores do Rio Claro que estão ali no aquecimento, deve ter falado alguma coisa, aquilo. Olha, que doideira, Série A2, última rodada, é isso, amigo, é isso, é isso. E calma, ó, torcedor, que não acabou, vai não mudar acabou. Mais. Vem mais. Por enquanto, São Bento e Portuguesa Santista, Ferroviário e Rio Claro, São José e Juventus e Velo e Quim, só que agora... Com o Velo definido em casa. Olha o Rio Claro, cruzamento. Afasta a defesa. Vai jogando de novo o Breno Almeida. O chapéu no primeiro, no segundo. Coloca no gramado, tira aplausos do torcedor. Já já alteração no 15. Torcedor pede velocidade, se irrita. Guilherme Teixeira na frente. Guilherme, o cruzamento. Afasta Gustavo. Giovani. O jogo fica bom demais. Olha, vem ali o Peixoto. Fica pedindo a falta, o árbitro não marca e o lateral já cobrado pelo 15. Olha, se tivemos pouca emoção no primeiro tempo, o segundo já tá valendo muito, hein, JP? É, 11 minutos de jogo no segundo tempo e promete demais, né? Já 3 gols em menos de 5 minutos, acho, né? Deu 5 minutos do gol do 15 para os 2 do Rio Claro. E muita correria, muita intensidade. E tem que ser assim até o final do jogo. Olha o Galhardo, cruzamento, Magrão rolou, Guilherme bateu, explode a bola. Vem mais 15, domina ali Michel. Rola atrás, Galhardo. O jogo é bom demais, você curte tudo. Faz ali o Minho. Ficou pedindo a falta, o juiz não marcou. Rio Claro recupera, Denilson. Ele é perigoso também, ele fica ali quietinho, sobra, ele guarda. Vem contra-ataque do Azulão, Fabinho. Ele engatou uma primeira, vai levando o Azulão para o campo de ataque. Rio Claro quer mais. Eric Luiz domina. Tentou o passe para o Denis, forçou demais, o 15 recupera. Guilherme Teixeira. Vai carregando o motorzinho do 15, o Guilherme. Agora quebra um pouco o ritmo, o torcedor do 15 não gosta. Mais uma vez, o 15 acaba ali pedindo a falta e o juiz marca. Vamos às alterações então, né, JP? É, vamos vai lá. Vai mexer o 15, as mudanças vão acontecer agora ou vamos ver se vai esperar um pouquinho? Não, vai ser agora, viu, Léo? Indo embora, então, Samuel Andrade, camisa 7, para a entrada do 23, Paulinho. E vem para o campo também o 19, Maiquinho. Vamos ver quem vai embora. É o Minho, camisa 11. Então, Minho e Samuel Andrade foram embora. Paulinho e Maiquinho em campo. E as alterações do 15, para tentar o empate e a virada para conseguir a terceira posição.
E tem gol. Vamos lá. Portuguesa Santista 1, Linense 0. Portuguesa Santista vai confirmando a classificação. Levantamento, bola na área, sai do gol, Paulo Vitor. Ficou no caminho, rebote, bateu, tira a Sousa. Vem mais 15, Paulinho, abertura, vem bola na área. O cruzamento, a bola vai para... Ali, olha, o Sousa mais uma vez no corte. Michel, para dentro da grande área, o toque, Paulinho desvia, escanteio. É escanteio ou tiro de meta? Dá tiro de meta. Arbitragem, o Paulo Vitor desaba. O Sousa salvou essa bola, ela ia pro fundo do gol, hein, JP? É, o 15 chegou com muito perigo. O Sousa salvou. Agora a defesa quinzista poderia ter sido o empate do 15. E agora, Léo, o gol da Portuguesa mudou de novo, tá? Agora o Rio Claro tá ficando em oitavo, pegando por enquanto o São Bento, que vai terminando com a liderança. Olha só, muda a todo momento. Então só confirmando, São Bento e Rio Claro, Ferroviário e Juventus, São José e Portuguesa Santista, Velo e 15 nas quartas de final por enquanto, mas a tendência é que ainda mude. Com certeza, Paulo Vitor Claro cai para ganhar ali segundos preciosos. Mais um gol. Vamos lá. Juventus 3-0 em cima do Oeste. Juventus consolidando de vez a sua vaga no G8. E o Monte Azul empatou diante do Comercial. Será que o Comercial vai terminar essa Série A2 sem nenhuma vitória? Que fase, hein? Que fase. É a Série A2, é a divisão de acesso do futebol paulista. Muita emoção. Muita emoção. Vão... Os confrontos vão mudando a todo momento, a cada gol marcado. O confronto muda, uma equipe entra no G8, sai. Que Série A2, amigo. Vem mais uma vez Galhardo. Pro Anderson Magrão. De cabeça ele rola atrás pro Paulinho. Maiquinho, pois não. E só para pontuar com os resultados de momento, esse gol da Portuguesa Santista e também o empate lá entre Noroeste e Taubaté, mesmo que o Rio Claro tome um gol e empate, acaba se classificando. Olha a bola na área, fica pedindo ali o pênalti do Anderson Magrão, mas o escanteio apenas marcado. Então só retomando, Léo, por enquanto com os resultados de momento, o empate basta para o Rio Claro se classificar. Vem mais um escanteio pro 15, Michel. Michel vem pra bola. Perna direita do Michel. O levantamento, a bola pro segundo pau. O toque pro meio, faz mais uma vez o corte. O Peixoto. Ela sai da área, Paulinho. Fica pedindo aqui o Michel, ela chega com o Galhardo. Galhardo de perna direita, um bolão. Michel de cabeça, entrega errado. Vem contra-ataque, Baraca pro Peixoto. Peixoto já solta pro Denilson. Denilson vai carregando, invadiu a grande área. Denilson rolou o corte do Galhardo. Era pro Eric Luiz. Um contra-ataque quase que mortal do Rio Claro. O azulão vai surpreendendo. E quase consegue o terceiro, JP. É, num contra-ataque dado pelo Michel, né? Ele acaba tentando o passe de cabeça, erra completamente, dá a bola no pé do Peixoto, que puxou com muita consciência o contra-ataque, achou o Denilson. Denilson poderia ter até finalizado de canhota, tentou o passe pro meio, a zaga chegou para cortar, mas o Rio Claro segue no campo de ataque. Vem mais uma vez o azulão, Peixoto tentou o passe, faz o corte, o 15. Sousa, rapaz do céu, Sousa agora... Deu um chutão, a bola direto pela linha lateral, não saiu nem pela linha de fundo. Sai ali para a reposição do 15. Bola já cobrada lateral, 15 tenta sair jogando, quase se complica o Michel. Nossa, aí ele chutou o Michel, bola explodiu no André Gaspar ali no treinador do Rio Claro. Se complicou o Michel. Lembrando que o 15 está com alguns desfalques no jogo de hoje, né? Mica tá fora, o Gilberto Alemão. Também o Rael não joga no jogo de hoje. Alguns dos desfalques do 15 para a partida desta tarde. Galhardo tenta sair jogando. O Galhardo se complicou todo o lateral para o Rio Claro. Ali na frente do banco do azulão, André Gaspar ali pertinho
do camisa número 612, o Alisson Dutra, que fez o primeiro gol do Rio Claro no jogo. Cezinha Belli, mais um golaço do Cezinha, hein? Com certeza, dois dos mais belos gols da Série A2 do camisa 10 do Rio Claro. Uma pintura contra o Juventus e hoje mais um golaço. Em chutes de muito longe, marcando dois golaços o Cezinha. Ele que chegou há poucos jogos, né? Chegou para jogar no Azulão e vai fazendo gols importantíssimos. Voltou ao Rio Claro, né? Já teve Sim. uma boa passagem anteriormente. Já foi artilheiro da Série 2 pelo Rio Claro. E agora, de volta, vai sendo decisivo. Olha o 15, Anderson Magrão tentou o domínio corte. Ele vem, tenta roubar, acaba atingindo o jogador do Rio Claro, que fica caído, o árbitro manda ele se levantar. Vem 15. Vem Joaquim, tenta o empate. Vem bola na área, o cruzamento, segundo pau. Acaba marcando a falta. O árbitro, já vem mais alteração no Rio Claro, hein, JP? Vem mais alteração no ataque. Rafa Marcos pronto para entrar já, jogador de velocidade. Provavelmente o Rio Claro deve se posicionar um pouco mais para o contra-ataque. E o Rafa Marcos é jogador para puxar esse contra-ataque. E agora a torcida pega no pé porque o Paulo Vitor demora para repor a bola, vai enrolando ali. E a torcida do 15 pega no pé do goleirão do Rio Claro. E a mudança agora, Léo, Eric Luiz indo embora para a entrada do Rafa Marcos. Entra descansado, provavelmente para puxar o contra-ataque. Aí mais uma alteração do André Gaspar. Vai saindo o Eric Luiz, Rafa Marcos vem para o jogo. Já promovida a substituição. 65 e 50 jogados. Rio Claro vai conseguir de virada uma classificação gigante. Mas tem jogo. 15 faz o corte. Guilherme Teixeira. De cabeça para o Breno. Breno passa pelo Baraca. Vai tentando a linha de fundo. Dois para cima dele. Vem Alisson Dutra, um gigante, faz o corte. Lateral para o 15. Já o JP vai repassar os confrontos com os resultados de momento para você ligado na tela do Futebol Paulista. Michel joga a bola dentro da grande área. Anderson Magrão tentou o desvio. Ela cai com o Galhardo. Ele joga para dentro da grande área. Fica o corte. Se atrapalhou quase o Fabinho ali. A bola cai com 15. Galhardo. E Michel. Vai carregando o Michel, cruzamento, a bola viaja, Sousa faz o corte. Denilson domina, se atrapalhou, o 15 retoma. Vitor Pereira, Galhardo, Michel pede e recebe. Anderson Magrão pedindo, Michel faz o cruzamento, Sousa mais uma. Fica pedindo para... Se mexeu o torcedor do 15, perde a paciência. O 15 que vem de derrota, né, pro rebaixado Monte Azul por 4-2 e vai perdendo mais uma. Torcedor não tá gostando. Tenta ali o Maiquinho, Bruno, Everton, Guilherme Teixeira. Aí, pra ninguém. Paulo Vitor faz a defesa, o Anderson Magrão pressiona. E vamos chegando já aos 68 jogados. JP, por favor, repasse os resultados e os confrontos de momento. Metade do segundo tempo. Portuguesa Santista 1-0 em cima do Linense. Velo Clube 2, Capivariano 0. Comercial e Monte Azul 1-1. Noroeste Taubaté também 1-1. Ferroviária 1, Primavera 0. Oeste 0, Juventus 3. São Bento 1, São José 0. Além, é claro, de 15-1. Rio Claro 2. Confrontos de momento nas quartas de final. São Bento e Rio Claro. Ferroviária e Juventus, São José e Portuguesa Santista, Velo Clube e 15 de Piracicaba. Aí então os confrontos de momento. Aqui o que está acontecendo, 15 com a derrota e com a vitória do Velo, o 15 vai perdendo a vantagem de decidir em casa, vai ter que jogar o segundo jogo lá no Benitão.
E o Rio Claro vai se classificando, vai definir fora, mas vai se classificando, vai vencendo, vai fazendo o que precisava o azulão. E saiu um gol, viu, Léo? Enquanto eu falava os outros resultados, o Noroeste foi lá e fez 2-1. Ou seja, agora um gol do 15 elimina o Rio Claro. É, amigo, vai mudando a cada segundo. A cada segundo. E vem o azulão, joga na frente ali, tentou passar o Rafa Marques, aí se complicou, a bola direto pela linha de fundo. E o 15, né, neste momento, para recuperar a vantagem de definir aqui, precisa virar o jogo, né, JP? É, na verdade, o empate já garante no saldo de gols, né? É que tem a chance do Belo fazer mais gols lá e acabar mudando o saldo, mas o empate... Se empatar o 15, vai chegar aos mesmos 24 pontos que o Velo está chegando com a vitória diante do Capivariano. Vai trocando passes. O torcedor do 15 não gosta, quer velocidade. Lançamento para o Paulinho. Paulinho vai para cima da marcação. Ele tenta o cruzamento, consegue. Vem Sousa, faz o corte. Galhardo. Forçou demais, vamos ver se consegue pegar. Conseguiu o Michel. Vai em cruzamento, Michel para o Magrão, tenta o desvio, ela cai lá com o Paulinho. Paulinho para cima da marcação, faz o corte, o desvio, a bola passa por cima, escanteio. Escanteio para o 15, que tenta o empate. Repassando, Léo, então, um gol do 15 aqui, um empate do 15, muda para os dois times. Elimina o Rio Claro e coloca o 15 para decidir contra o Velo em casa. E o 15 tenta, escanteio para o 15, 70 minutos e meio. Vem bola na área, sobe de cabeça, o toque, ela fica viva, o chute explode do Sousa, tira o Sousa, um bate, rebate enorme, Michel ganhou, levantamento, segundo pau, tira Paulo Vitor, e vem 15, outro cruzamento, Anderson Magrão, sobe Sousa, Guilherme Teixeira de cabeça, o desvio, defendeu Paulo Vitor. Defesaça do Paulo Vitor. O Anderson Magrão desviou. Paulo Vitor se esticou toda, uma defesaça, salvando o que seria o gol de empate, JP. Numa pressão impressionante do 15, a bola cruzando a área o tempo todo, a zaga do Rio Claro afastando como pode. Na sobra, o Guilherme Teixeira pôs para dentro da área de cabeça. O Magrão desviou dentro da pequena área. E aí o Paulo Vitor, no reflexo, muito bem, fez a defesa, cedendo mais um escanteio para o 15, que segue no ataque. Michel vem na bola. Mais uma vez, escanteio. Michel, o escanteio, o levantamento, a bola viajou. O toque de cabeça. O Victor Pereira tentou ali, mas com desvio, outro escanteio. Jogadores do Rio Claro reclamam bastante, mas o escanteio está marcado. A impressão é que os jogadores do Rio Claro pediram toque de mão ali do jogador do 15, mas a arbitragem não marcou e deu escanteio na sequência. Bruno Santos na bola. Bruno Santos, levantamento, Sousa faz o corte. Ela fica viva ainda, Paulinho. Vem o perde, ganha, tá valendo tudo. Anderson Magrão, curta pro Michel. Lateral, jogador do 15 caído. Amigo, prepare-se porque teremos um final eletrizante, valendo a classificação para o Rio Claro, a vitória. O empate dá o 15, o direito de definir no Barão contra o Velo, e elimina o Rio Claro. É emoção garantida para você na tela do futebol paulista. Lateral para o 15, Michel, ele vai jogar essa bola dentro da grande área do Paulo Vitor. Vai Michel, o arremesso, o toque de cabeça, fica viva Guilherme Teixeira. Ele tenta o cruzamento, não consegue, pro Michel de novo. Michel pro Guilherme, fez a finta, vai pra linha de fundo. O cruzamento, segundo pau, corte, ela cai com Bruno Santos. Ele faz o cruzamento pra dentro da grande área, o toque já não estava valendo, ou estava, mas a bola acabou saindo. O Alisson Dutra fica caído, o juiz marcou apenas o tiro de meta. JP, é emoção garantida, JP. E não vai acabar tão cedo, viu, Léo? Vai até o último minuto, eu tenho certeza disso, mesmo que saia um gol do 15, o Rio Claro vai tentar fazer o terceiro, o jogo vai pegar fogo até o final. Agora, parada para hidratação, pausa para hidratação, o Alisson Dutra segue caído lá no campo de defesa, agora vai se levantando. Mas que jogasse no segundo tempo, né? Primeiro tempo a gente comentou que faltou um pouco de
de qualidade técnica na partida, o jogo era disputado, o 15 teve algumas chances, o Rio Claro menos, mas nesse segundo tempo entrega tudo o que prometia a partida. Os gols logo no começo, ali com 12 minutos da segunda etapa, já estava 2-1 num primeiro tempo que virou 0-0 e muito disputado, chances para os dois lados. Agora o Rio Claro se defendendo como pode, o 15 pressionando em busca deste gol de empate. Além, é claro, de todo mundo de olho nas outras partidas, no que está acontecendo nas outras partidas. Essa emoção que a Série A2 proporciona, né? Uma competição sempre muito equilibrada, sempre com todo mundo ali com chances, resultados surpreendentes. E nessa última rodada não seria diferente. E aqui no Barão a gente está presenciando um grande jogo, em especial nessa segunda etapa. É, amigo, parada para hidratação. Aquele último respiro, aquele último fôlego do 15, do Rio Claro, que vai conquistando uma classificação gigante. Saiu perdendo no segundo tempo em 2 minutos com gol de Alisson Dutra e um golaço do Cezinha virou o jogo. E vai se classificando. Não pode, neste momento, tomar o gol de empate o Rio Claro. Se tomar o gol de empate, o Noroeste entra e o Rio Claro fica fora. Vamos para a reta final do jogo, 75 no agregado. O 15 com o empate, além de eliminar o Rio Claro, garante a classificação para decidir a terceira posição, né? Para decidir a classificação nas quartas de final em casa com o Velo Clube. Ô, Léo, é inacreditável, torcedor é engraçado, né? Tem torcedor aqui comemorando que o 15 vai decidir fora, porque joga melhor fora do que no Barão. É, tem então, essa, aí, né? Tem isso, né? Tem o fantasma. É o que a gente fala, né? O equilíbrio é tão grande que pode ser decisivo esse fator? Pode. Mas também não é o que vai definir quem vai chegar na semifinal, quem vai brigar pelo acesso. Tiro de meta para o Paulo Vitor. Agora é até o final, amigo. Respire, tome sua aguinha, seu suco de maracujá, porque vem emoção por aí. Tiro de meta, Paulo Vitor. Ele faz a cobrança. 2 para o Rio Claro, 1 para o 15. 76 jogados no agregado. Maiquinho faz o domínio. Joga um pouco mais à frente. Paulinho, pernada nele. Falta. Falta, cartão amarelo para o Gustavo, né, JP? Isso mesmo, camisa 3 do Rio Claro, amarelado. Segundo cartão apenas do jogo, né? O Kaique recebeu, foi embora. E o Gustavo agora, né? Isso? Ah, e tem o Everton também. O Everton, né? Também tomou pelo lado do 15. É verdade, foi o primeiro cartão do jogo. Paulinho caído. E vai ter alteração no 15, hein, JP? Vai ter mudança no 15. Daniel Costa vem aí, camisa 10, para entrar no lugar do Guilherme Teixeira com a 17. As alterações do 15. Caído ali o Paulinho, uma pancada que ele recebeu na falta. Jogo paralisado no Barão. 77, o calor é insuportável, hein? Que coisa. Ô, de Léo, maluco. Pois não. E só confirmando, o empate não basta pro 15, porque o Velo tá indo a 7 vitórias, então ganha nesse critério de desempate. A gente falou que o empate mudaria, mas o 15 precisa virar o jogo para definir o jogo aqui no Barão nas quartas de final. E a torcida pega no pé do Paulo Roberto por tirar o Guilherme Teixeira para a entrada do Daniel Costa, viu, Léo? É, o Guilherme Teixeira, aquele motorzinho. Olha a falta para o 15. O cruzamento, o toque de cabeça para fora do gol com desvio. É, tiro de meta apenas para o Rio Claro. É, o 15 teria que virar o jogo, então. Precisaria de 2 gols para recuperar a vantagem de definir em casa. E como o 15 tem um campeonato maluco, né? O 15 goleou o Comercial fora de casa, acho que 4-1. Goleou aqui o Noroeste 5-2. Numa grande atuação. Numa grande atuação. Aí foi para Monte Azul para cravar a terceira posição. Perdeu por 4-2 com o Monte Azul rebaixado. Sai na frente aqui, toma a virada aí o torcedor do 15. Não perdoa. Olha o Rio Claro se segurando. Baraca. Olha, tem que dar a mão, a palmatória pelo Baraca, viu, JP? Jogador que, uma carreira, né? Dispensa comentários, que jogou por grandes times. E veio pro Rio Claro por uma Série A2. Vestiu a camisa
não começou como titular, agora ganha nessa reta final a titularidade. E olha o xerifão ali no meio de campo do azulão, impressionante. Se entrega demais, corre demais o Baraka, né? Conhecido por esse estilo de jogo aguerrido e no Rio Claro não tem sido diferente. É verdade. Mais uma vez tenta o 15. Bola pro Maiquinho, faz o quarto azulão. Acaba caindo ali o jogador do Rio Claro, Rafa Marcos, e a falta marcada. Falta marcada, 79 minutos. Rio Claro não tem pressa, claro. Vai para reposição de bola o Gustavo. Faz a cobrança o Gustavo. Denilson briga. Caiu ali com o Rafa Marcos, ele fez o break. Cezinha Belli, Peixoto, Giovani. Giovani que colocou uma bola na trave também, hein? Vai para a marcação o Giovani. Encara ela de um lado para o outro, vai tentando passar, mas aí se complicou. Público, Léo. Vamos lá. 2.723 pessoas presentes no Barão de Serra Negra para acompanhar esse, por enquanto, 15-1 Rio Claro 2. Renda de R$ 36.205. É, amigo, pro calor que tá, um excelente público, né? Exatamente. Um excelente público. A gente vê lá do lado da geral, no sol, um público menor do que a gente tá acostumado, mas também com esse calor, 3 horas da tarde, não é nada fácil. Não mesmo. Já mais uma alteração no Rio Claro. Vamos pros 10 minutos finais. Mais uns acréscimos. 2 Rio Claro, 1 para o 15. Rio Claro vai se classificando. O 15 vai caindo, vai perdendo a vontade. O bolão, Michel. O cruzamento bateu para fora do gol. Anderson Magrão. A chance do empate. O Daniel Costa deu uma bola linda para o Michel. O Michel cruzou e chutou, né? Aí a bola explodiu no Anderson Magrão. Passou perto. Quase o 15 empate, alteração no Rio Claro. É, quase empata, mas estava impedido, tá, Léo? Não valeria, o Michel já estava impedido. E agora a mudança no Rio Claro, tá indo embora o César Belli, autor do golaço que vai dando a classificação ao Rio Claro. E quem vem para o campo é o 21, Nelsinho. Nelsinho, então, para o jogo. Que tenta o técnico André Gaspar? Para ganhar fôlego, né? Ganha, é o time que se defende muito no momento, então ganha um pouco mais de fôlego ali no meio campo, um jogador para entrar mais descansado, ajudar também na marcação e para ter pique se o Rio Claro precisar do contra-ataque para matar o jogo. Sai mais um gol nessa Série A2, Léo. Capivariano diminui, Velo Clube 2, Capivariano 1. 15 de olho nesse resultado. É, se o Capivariano empata, né? Aí muda tudo. Aí, o 15 fica em quarto. Aí o 15 sobe pra quarto e o Velo cai pra quinto. Lembrando, tudo pode mudar em questão de segundos. Um gol muda tudo. Faz o quarto o Sousa. Michel, de cabeça. Ele tentou o passe ali pro Breno Almeida. Galhardo. Que bola! Michel tentou o cruzamento! Alisson Dutra, gigante! Impressionante! Alisson Dutra, o corte providencial! Galhardo vem pro levantamento, ele prefere o passe pro Michel. Michel, o cruzamento incansável! Alisson Dutra mergulha e corta. Galhardo, um bolão. Paulinho rolou um pouco mais atrás. Breno, a batida! Pá! Paulo Vitor, sensacional! Defesaça do Paulo Vitor. Mais um que vai, olha, pode marcar dois na conta dele, hein, JP? Pode marcar, vai muito bem o Paulo Vitor. Que defesa agora, na boa batida do Breno. E o 15 tá perdendo, Léo, mas eu queria destacar a atuação do Gabriel Galhardo, fazendo sua estreia. Parece ter achado um bom reforço para o seu meio campo, o 15, com a contratação do Galhardo. Olha o cruzamento, afasta! Todo mundo enroscado. Não tá valendo mais nada, JP. Se enroscaram ali. Falta em cima do Paulo Vitor, foi o que a arbitragem marcou. Mas falava do Galhardo, né, Léo? Bom jogador. É, consegue uma boa atuação mesmo com a derrota do time. Tem visão de jogo. Pode ser um bom reforço para essa fase de mata-mata. E sai mais um gol, viu, Léo? Noroeste 3, Taubaté 1.
Gol que pode fazer a diferença para o Rio Claro, porque o Noroeste está logo ali atrás, buscando entrar ainda, não entra, mas empata em saldo de gols com o Rio Claro. Mais um gol então do Noroeste. Mais um gol do Noroeste elimina o Rio Claro. Olha que loucura, gente. Que loucura. É, até a gente precisa ver, porque agora estão idênticos. É, na verdade, os dois ficam com o mesmo número de vitórias. E estão indo para o mesmo saldo também com esse gol do Noroeste. Se eu não estiver enganado, aí seria cartões amarelos, né? É. E acho que o Rio Claro tem 10 a mais do que o Noroeste, se eu não estiver enganado, viu? É, então... Aí é cartão amarelo, se eu não estiver enganado. É, precisa aí... ver o número de gols feitos também, né? Não só do saldo. Não, a gente, depois a gente vai entrar no regulamento. É, exato. Porque o primeiro critério de desempate, obviamente, é o número de vitórias. Saldo de gols, acho que é gols pró, né? Gols pró. Gols pró. O Rio Claro leva vantagem porque tem o melhor ataque. Exato. Rio Claro tem o terceiro melhor ataque Claro, da competição. Então, por enquanto, entrando no G8 pelo melhor ataque. Mas se o Noroeste faz um golzinho lá, já muda tudo. Olha que loucura. Os times estão empatados. Número de pontos, vitórias e saldo de gols. Um gol do Noroeste muda tudo, amigo. É, na verdade, o que tá salvando o Rio Claro da eliminação nesse momento é o golzinho do Taubaté, né? É verdade. É esse golzinho do Taubaté que saiu perdendo, empatou. É, agora muda tudo, hein? Mudou? Muda porque o Velo Clube toma um empate do Capivariano, então pro 15. O 15... Quarto lugar agora. Vai para quarto lugar. E alteração no Rio Claro. Cezinha vem aí. Cezinha vem aí com a 16. Saiu ali, ó. Eu acho... Acho que é o Giovani, viu? Giovani, isso mesmo. Giovani com a 11. Foi embora. Então, Cezinha, camisa 6 em campo. 16 em campo. Cezinha vem, com certeza, experiente para segurar mais ainda essa bola. Olha aí o Everton. Um bolão. Bruno tentou o cruzamento, a bola explode na defesa e fica pro 15. Vai mudando tudo a cada segundo, amigo. 86. Meu celular até travou aqui, travou tudo. Já... Olha o levantamento. Tenta o Anderson Magão. Breno tira Alisson Dutra. Vem de novo o Daniel Costa. O chute explode na defesa. Rapaz, que bolada agora, hein? Olha só. Mais uma vez o 15 se arma. O jogo é eletrizante. O jogo é eletrizante. O 15 não desiste. Levantamento do Galhardo, buscando o Maiquinho. Maiquinho tenta o domínio, o corte do Fabinho. Lateral para o 15. Já cobrado. Maiquinho recebe. A finta, vem Fabinho na cobertura e tira. Everton. A gente vê os torcedores falando aqui, né? Teve empate. Tá todo mundo olhando, né? É. Vem levantamento. Olha o cruzamento. Anderson Magrão faz o corte. A bola sobra como 15. Mas o 15 não desiste. Michel. Paulinho. Paulinho pro Michel. Cruzamento do Michel para trás. O Magrão dominou. Toque de mão do Magrão. Claramente, né, JP? Claramente. A bola passou por ele, acabou tocando na mão. A arbitragem viu e marcou. Falta de ataque. O 15 perde mais uma oportunidade. O Rio Claro vai tentar gastar alguns segundos. O Sousa cai ali no gramado. Gol do Noroeste, hein? Gol do Noroeste. Gol do Noroeste. 4 para o Noroeste. Do Noroeste. Vamos lá. Vamos eliminando ouvir. O Rio Claro. Olha que loucura, gente. Que loucura! O Rio Claro sai do G8, entra o Noroeste com esse quarto gol. E agora precisa de um gol, precisa fazer 3-1. Agora o Rio Claro, com certeza o banco de reservas do Rio Claro vai ficar sabendo. Tem que estar tá acompanhando, né? Ah lá, já avisou. Já avisou. É, o André já fez sinal. Já vamos avisou. O Rio Claro agora tem que se jogar pro ataque. É, ou torcer para um gol do Taubaté. Ou torcer pro Taubaté marcar. Exato. Gente, são as duas que possibilidades pro Rio Claro se classificar no momento. E com certeza já avisou. O Rio Claro vai ter que ir para cima nesses 2 minutos. E falta pro Rio Claro. E vem cartão amarelo pro Galhardo, JP. Galhardo, que reclama muito, né, Léo? Reclama bastante ali o jogador do 15, mas tá amarelo. E agora a torcida do 15, sabendo do gol do Noroeste, começa a cantar eliminado pra torcida do Rio Claro presente aqui no Barão. Futebol, futebol, hein? Esse futebol
Vou falar uma coisa, JP. Não é fácil não, hein? Vou até atualizar para ver se não mudou mais nada. Rio Claro, podemos dizer, em uma das suas principais atuações no campeonato, consegue uma virada gigante aqui no Barão. E aí recebe essa bomba, essa ducha de água fria. E mudança agora no 15, duas mudanças. Estão prontos para entrar ali o Lúcio Flávio e também o Caio Willan. É, agora o torcedor do 15 grita eliminado para os torcedores do Rio Claro. Gente, que doideira, hein? Vamos às alterações, JP. Vai embora o Anderson Magrão. Para a entrada do Lúcio Flávio com a 20. Lúcio Flávio vem para o jogo. E também entrando o Caio Willan com a 16, deve sair o Michel. É, vamos ver. Vamos confirmar ele mesmo. Michel, sai Michel com a 2, entra o 16, Caio. Mudança de peça por peça, viu, Léo? Falta para o Rio Claro. O gol pode dar a classificação para o Azulão. Vem na cobrança. Falta para o Rio Claro. Cezinho, levantamento. O toque, ela tá viva, faz o corte. O Azulão ainda dentro da área, atento o Gustavo. O Rio Claro vai como pode, escanteio. Escanteio, 6 de acréscimo. 6 minutos de acréscimo, vamos até os 96. E agora o campo pendeu para o outro lado, né? A gente teve o segundo tempo quase inteiro de pressão do 15. Agora é pressão total do Rio Claro. O Rio Claro, o banco inteiro em pé, incrédulo. Escanteio, o toque de cabeça e o gol! Do Rio Claro, e tem confusão. Tem confusão. Tem confusão no banco do 15. E do Rio Claro. Jogadores do 15 ali, tem confusão. Tem confusão. Confusão ali, Fernando Henrique, no momento do gol. Vamos por partes. Vamos lá. Vamos por partes. Vamos vem, ver. Vem o gol. Vamos ver, ó. Cezinha cobra o escanteio. Sobe o Alisson Dutra e faz o gol. O Denilson faz o gol, acho. Denilson, né? Denilson, o Alisson Dutra saiu comemorando. Os dois estavam no lance. Ó, tem. Ó, Sosa. O Paulo Roberto tá lá no meio. Ó. Briga, hein? Agora, via de fatos. O Sosa envolvido. Sosa envolvido. Paulo Roberto ali, ó. Paulo Roberto pedindo calma pro jogador do Rio Claro. Vai ter expulsão. Teremos expulsão, com certeza. O Everton também tá bem. É, não deu pra gente ver, né? O que aconteceu, exato. Foi durante a comemoração do gol do Rio Claro, né? Isso. Começou a confusão ali no banco do Rio Claro, com os jogadores do 15. Exatamente. Também. Exatamente. Virou. Comissão briga. Técnica. JP, vamos por partes. Vamos lá. O torcida do 15 gritou eliminado porque saiu o gol aqui, mas saiu o gol em Bauru. Quinto gol do Noroeste, amigo. Impressionante. E a torcida do 15 volta a cantar. O Rio Claro eliminado, fez o gol aqui. O Noroeste marcou o quinto gol lá. Olha, vou até entrar aqui. O quinto gol do Noroeste, JP, não tem ainda aqui, mas deve ter saído amanhã. Vamos resolver primeiro. Vamos ver o que está acontecendo aqui, porque o jogo parou. Todos os jogadores e comissão técnica em campo. O Sousa está revoltado. Paulo Roberto está no gramado. Comissão técnica André Gaspar. Agora o vamos Bandeira ter uma... vai tirando a comissão técnica. Agora vai Rio tirando. Claro. E o Sousa continua com certeza vamos ter muitas expulsões, né? Olha, eu tô até na dúvida, tanto da reclamação. Só para confirmar, o gol foi do Denilson, tá? O gol do Denilson. Exatamente. Saiu o gol aqui, o Noroeste fez o quinto. Vou pedir pro JP ficar de olho no jogo em Bauru. Se der até para você abrir, viu, JP, no... Vou tentar abrir aqui no nosso outro retorno. É, aí a torcida... JP vai ficar no olho no jogo do Noroeste. Ah, tá aí. E eu fico de olho aqui, amigo. Vamos ver o que o árbitro vai fazer. O árbitro tá parado ali, vou pedir pro... Isso, pode ficar no árbitro aí, ó. Ele tá chamando. O quarto árbitro vai dedurar, com certeza.
e devemos ter expulsões. Ô Léo, só pra falar, no meio disso tudo, gol do Juventus, 4-0, também garantido. Confusão, hein, amigo? Vamos ver, o árbitro tá indo lá, o Klo fica no árbitro. Pelo jeito não vai ter expulsão não, viu, JP? Ele vai dar cartão, acho que, pro Fernando Henrique. Vamos ver. Cartão pro Fernando Henrique. Cartão amarelo pro Fernando Henrique. Acho que só, viu? Ficou por isso mesmo. Olha, surpreendente, viu? É, porque foi uma confusão que a gente nem entendeu direito. Olha, tivemos quase 5 minutos de paralisação. Um cartão só. 3 pro Rio Claro, 1 pro 15. O Rio Claro agora precisaria de mais um gol, né, JP? Precisa de mais um gol. Dele ou o Taubaté fazer o gol. É isso. Que loucura, amigo. Impressionante. Impressionante que a gente tá vendo nessa última rodada. E perdeu um tempão nessa confusão, o Rio Claro. Sim, também, né? Lá em Bauru, tivemos 6 minutos de acréscimo, faltando 1 minuto para acabar o jogo, 5 pro Noroeste. Vou acompanhar aqui ao vivo, viu, Léo? E olha o 15. JP vai abrir, a gente vai trazendo para você. Daniel Costa, o passe, recebe o Caio, cruzamento na grande área, tenta o toque, faz o corte. Vem por ali o Galhardo, gigante, hein? Faz um 4 e o Rio Claro vai para tentar o gol da classificação. Terminou em Bauru. Termina em Bauru. O Rio Claro precisa de um gol para se classificar. Um gol, o Rio Claro classificado. Termina em Bauru, Noroeste 5, Taubaté 1. Cruzamento, bola na área. Olha o gol, defendeu! Fernando Henrique! Fernando Henrique faz um milagre! O que seria o gol da classificação do Rio Claro? O Denilson desviou, Fernando Henrique faz uma defesaça, JP. Pode ser o lance que define a eliminação do Rio Claro. Fernando Henrique pode estar diretamente relacionado a essa eliminação. O Rio Claro segue no ataque com o escanteio, mas que defesa do goleirão do 15 no lance anterior. Olha o escanteio, bola no segundo pau, muito forte. Ela vai pela linha de fundo. Vamos ver, o árbitro deve acrescer mais, né, JP, do que o 6, né? Com certeza, Léo, com certeza. Além de Bauru, já acabou também em Campinas. Juventus classificado 4, Oeste 0. Em Ribeirão Preto, um Comercial, um Monte Azul. Comercial se despede sem nenhuma vitória nessa Série A2. Mais uma vez o 15 desce. Tivemos... Olha, tem... E mudou, acabou tudo. Em Rio Claro também. Mudou tudo, viu, gente? 2-2, Velo e Capivariano. O 15 já não pega mais o Velo. Mudou tudo. Mudou tudo, o JP já vai trazer, ó. E o São Bento fez 2-0. Acabou. Mas, ó, não dá. Ó, por enquanto, São Bento e Noroeste, São José e Velo, Ferroviário e Juventus e 15 Portuguesa Santista. Mudou tudo, amigo. Espera acabar e a gente confirma. Vamos, gente, esperar acabar. O árbitro deve ter acrescido, a placa não subiu, mas tivemos aí quase 5 minutos de paralisação na confusão, né? É, e segue aquilo. Se o Rio Claro fizer um gol aqui, muda tudo de novo e se classifica no lugar do Noroeste. Olha que rodada maluca, amigo. Muito doida. Times abrindo. Velo abriu 2-0, tomou o empate. O 15 saiu na frente, tomou a virada. Que coisa maluca. E o Noroeste saiu perdendo, né, acho. Saiu na frente, tomou empate, logo em sequência, depois e cinco. Aí fez 4. Vem o Rio Claro pro gol que vale a classificação. Se o Azulão marcar, ele avança. O 15 se segura todo. O 15 vai conseguindo decidir no Barão, mas não pelas suas forças, né? Pelo empate. Pelo empate do Velo, que cai para a sétima posição. A bola pode estar nos pés do Cezinha. E o Paulo Vitor tá olhando para saber se ele pode Paulo ir para a área. Paulo Vitor quer ir para a área. Ele tá pede para ir para a área. Ele pede. O André Gaspar olha. Não dá tempo, Cezinha. Bola na área. Muito forte. E o Cezinha aí não. Ela vai pela linha de fundo. 98. Torcedor ter... do Rio Claro na arquibancada, ajoelhado, viu, Léo? Acabou Ferroviária 1, Primavera 1. Será que Primavera fez gol, empatou, hein, JP? Meu Deus. Muda tudo, hein? É, vamos joga o São muda. José pra segundo e a Ferroviária fica em terceiro. Então muda mais um confronto. Olha o 15, vem cruzamento na grande área. Cezinha faz o corte, a bola pro Paulinho. O chute pra fora do gol. Mais uma mudança de confronto, JP. É, por enquanto, então...
Ferroviária ficando em terceiro para pegar a Portuguesa Santista. São José em segundo vai pegar o Velo Clube. Vai mudando a todo instante. Rio Claro ainda tenta, fica a pé da vida. Ali. Aí faz a defesa quando apita o árbitro. Fim de jogo. Fim de jogo. 15-1. Rio Claro 3. O Rio Claro vence, mas está eliminado. O 15 se classifica na quarta posição. Vamos ver se todos os jogos encerrados, todos os jogos encerrados, confrontos das quartas de final. São Bento e Noroeste, São José e Velo Clube, Ferroviária e Juventus, e 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Repetindo, São Bento e Noroeste, com o São Bento fazendo a decisão em Sorocaba, São José e Velo com o Velo fazendo, com São José fazendo a decisão em São José, Ferroviária e Juventus a decisão em Araraquara, e 15 e Portuguesa Santista com a decisão aqui. JP, numa rodada maluca, maluca, o Rio Claro sentiu por segundos no gol do Denilson a classificação, mas o Noroeste marcou. Uma rodada doida, hein? Doida demais. Que rodada, que jogo especial nesse segundo tempo. A gente vai ver os lances aí da partida na segunda etapa. Logo no comecinho, o 15 veio para a pressão, teve as chances. No escanteio, num gol chorado, abriu o placar. Esse gol aí do Breno, né? O Breno que chegou a 6 gols em 4 jogos. E aí o 15 saiu na frente e depois o Rio Claro precisou ir para cima. Logo na sequência, empata e vira o jogo. Empata numa cobrança de escanteio e vira logo na sequência num golaço do César Belli. Depois disso, pressão do 15 tentando o empate. O Rio Claro, com esse 2-1, se classificava pelo resultado do Noroeste, se classificava por ter mais gols, pelo saldo de gols. E aí o tempo foi passando, o 15 pressionou, aí a gente vai ver o golaço do César Belli, né? Pancada de longe, a bola pega um efeito, toca na trave e acaba entrando, um golaço. E o Rio Claro fez o que precisava fazer, se segurou bem defensivamente, o 15 pressionou em busca do empate, não conseguiu o gol. E aí depois o Rio Claro, sabendo dos gols do Noroeste que foram saindo, que precisava ir pra cima, foi. E aí consegue mais um gol e mais uma bola parada. Mas não foi suficiente, porque logo depois do gol do Rio Claro, quase que ao mesmo tempo, sai o gol do Noroeste para fazer 5-1 em cima do Taubaté e no saldo de gols eliminar o Rio Claro. Rio Claro que não perdeu a classificação hoje, né, Léo? Rio Claro teve outras oportunidades. Rio Claro poderia ter entrado hoje classificado, né, praticamente, JP? Tomou o gol do São Bento no último lance. Exato. Lá no, alguns, na, Rio na Claro rodada perdeu anterior. Ponto diante do Monte Azul e do Comercial, os dois rebaixados. Rio Claro empatou os dois jogos, então poderia ter se classificado, sim. Tinha time para se classificar, para chegar, mas perdeu alguns pontos que não poderia ter perdido. Hoje, precisando do resultado, não fez uma grande partida tecnicamente, mas fez o que precisava fazer dentro de campo, foi muito brigador, buscou. Mas aí tinha outros jogos, né? Não dependia só de si. O problema de você não depender só de si na última rodada é esse. Rio Claro fez o seu papel, mas o Noroeste foi lá e fez também 5-1 em cima do Taubaté. Se classifica. Então, uma grande Série A2. Agora a gente vai para um mata-mata que vai ser. E aí o momento, né? Sai o terceiro gol do Rio Claro. E aí depois a gente tem toda aquela confusão. O Rio Claro ainda buscou. Mas, e poderia ter se classificado não fosse o Fernando Henrique, né? Que nesse lance ainda salvou. Verdade, o 15. Salvou. Se sai esse gol aí, o Rio do Claro, Denilson, do Noroeste, o Rio Claro, exato, se classificava. O Fernando Henrique foi fundamental. E Paulo, os dois goleiros. Exato. Foi 3-1 e os dois goleiros foram muito bem. Foram hoje. Muito bem. O jogaço, primeiro tempo ficou jogaço. Devendo, né? O 0-0 no primeiro tempo foi justo, porque ficou devendo tecnicamente. Ficaram devendo as duas equipes. Aí o segundo tempo, um grande jogo. E aí, agora acabou tudo, Léo. Agora dá pra respirar e a gente falar. Confrontos definidos, uma grande Série A2, com certeza continuará sendo assim no mata-mata. A gente vai ter
São Bento e Noroeste. São Bento ficou com a liderança. Noroeste, que no saldo de gol eliminou o Rio Claro, oitavo. São José em segundo vai pegar o sétimo colocado, Velo Clube. Ferroviária e Juventus, terceiro contra sexto. E o 15 de Piracicaba vai jogar contra a Portuguesa Santista, definindo aqui no Barão. Então, provavelmente, primeiro jogo no final de semana que vem lá em Santos. E aí, na quarta-feira já, né? Provavelmente dia 27, se eu não me engano. 15 e Portuguesa Santista aqui no Barão para decidir vaga na semifinal e decidir quem continua na briga pelo acesso. Expectativa de grandes jogos, não só nesse confronto entre 15 e Portuguesa, mas em todos os confrontos, essa Série A2 nessa última rodada, mostrando ainda mais pra gente como é um campeonato equilibrado e como todo mundo pode chegar, todo mundo pode brigar pelo acesso. Não é porque o São Bento se classificou em primeiro e vai pegar o Noroeste o oitavo, que é jogo definido. Não é porque o São José em segundo vai pegar o Velo Clube o sétimo, que é jogo definido. Pelo contrário, teremos jogos de muito equilíbrio pra gente, até a gente conhecer os dois finalistas e os dois times que vão subir para a Série A1. Valeu, JP. Grande jogo. Primeira fase encerrada, que venha o mata-mata. É isso, Léo. Valeu. Abraço a toda a nossa equipe. É você que nos acompanhou. Até a próxima. Muito obrigado aqui a toda a nossa equipe, o nosso repórter cinematográfico, Clorival Henrique, em nome do Alexandre Bispo e também do nosso coordenador, o Emerson Kiel, agradecendo a toda a equipe Tribenet que esteve conosco nessa jornada gigante desse Paulistão A2 Sicred, e que vem o mata-mata, que vem as quartas de final. Bom restinho de sábado, bom domingo, até a próxima, até mais, valeu!